Muito bom dia a todos, a todas. Seguindo rigorosamente os protocolos de saúde, nós estamos realizando esta sessão de julgamento do impeachment, do segundo impeachment do senhor governador de estado, através do sistema de videoconferência. Estaremos transmitindo YouTube pelo sistema da Assembleia toda a sessão de julgamento. Durante as falas, naturalmente, como se pode ver, nós estamos retirando as máscaras para podermos expressar melhor nossas palavras. Faço a verificação de presença dos julgadores. Está presente na sala, por videoconferência, desembargadora Sônia Maria Schmidt, desembargador, deputado Marcos Vieira, desembargador Roberto Lucas Pacheco, deputado José Milton Schaeffer, desembargador Luiz Zanellato, deputado Valdir Cobalcini, desembargadora Rosane Portela Wolff, deputado Fabiano da Luz, desembargador Luiz Antônio Zanini Forneroli e o deputado Laércio Schuster, todos presentes na sala da videoconferência e, portanto, na sessão. Feita a verificação da presença com a totalidade dos membros do Tribunal Especial de Julgamento, eu quero inicialmente fazer um registro e uma homenagem muito especial de respeito a todos os profissionais de saúde que labutam lá na linha de frente, em todos os hospitais, enfermarias, nosocômios em geral do estado de Santa Catarina. Nossa solidariedade também aos enfermos que padecem, né, desta doença que acometeu a humanidade, nos ambulatórios, nas enfermarias e nos leitos dos hospitais. Nossas condolências, nosso mais sentido e profundo pesar pelo desenlace ocorrido dos amigos, familiares e a todas as famílias enlutadas, o nosso respeito e a nossa solidariedade. Senhores julgadores, senhoras desembargadoras, senhores desembargadores, senhores deputados, membros do Tribunal Especial de Julgamento, senhoras advogadas, senhores advogados aqui presentes, cabe neste momento lembrar das palavras iniciais, quando da abertura da primeira sessão do primeiro impeachment. É, sim, mais um momento emblemático e sem precedentes na história da política e do judiciário catarinense. Temos sob os nossos ombros e cabeças uma responsabilidade que transcende nossos interesses e anseios pessoais. Uma responsabilidade, por óbvio, incompatível com o exercício de conveniências. É evidente, é muito evidente que a adversidade de ideias, ela é incita à pluralidade. As divergências são bem-vindas, enquanto estimulam a reflexão, enriquecem o debate e nos levam ao aperfeiçoamento das ações. Mas é preciso agir sempre com sabedoria e serenidade. Que tudo neste augusto tribunal seja tratado sob os influxos dos sãos princípios da moral, da razão, da ética, da lei, do respeito e da justiça. Que assim Deus, que é o alfa, o delta e o ômega de tudo que existiu, existe e existirá, nos permita. Declaro, então, aberta a sessão de julgamento da representação número 002.6/2020, em que é representado o governador do estado, senhor Carlos Moisés da Silva.
há uma questão de ordem, senhores julgadores, senhoras julgadoras, senhores julgadores, que eu devo comunicar a vossas excelências. Decidi ontem à noite um requerimento apresentado pelo deputado Ivan Nats, e eu comunico à corte, comunico ao colegiado a decisão monocrática tomada. Ivan Nats, deputado estadual, postulou em petição avulsa o reconhecimento da parcialidade de um dos membros deste Tribunal Especial de Julgamento. Segundo o peticionante, o deputado José Milton Schaeffer seria suspeito porque assumiu em 12 de janeiro de 2021 a condição de líder do governo na Assembleia Legislativa. O peticionante justifica sua legitimidade alegando, abro aspas, deputado estadual, membro permanente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina e líder do Partido Liberal, portanto, com plenos direitos de se manifestar nos autos, já que faz parte de sua competência parlamentar fiscalizar todos os atos do Executivo Estadual e acompanhar o desenvolvimento de todo o processo legislativo ou similar que tenha interesse direto à população catarinense. Fecho aspas. Destaca, Sua Excelência, o deputado requerente, que um membro deste tribunal, dada a sua atual condição de líder do governo, tem interesse direto no julgamento do pedido de impeachment. De sorte que permitir a participação do porta-voz do governo, entre aspas, na decisão, denunciaria uma, entre aspas, farsa jurídica, fecho aspas. Postula ao fim a instauração do incidente de suspeição e a suspensão desta solenidade de julgamento até a solução do seu pedido. Não há cabimento no pedido. Os equívocos são evidentes. O primeiro diz respeito à legitimidade do peticionante, que aqui não atua como parlamentar, só como parlamentar, mas como cidadão comum. E a razão é notável. As prerrogativas parlamentares por si não ensejam o direito de petição no âmbito do Tribunal Especial, como a rigor não ensejam em tribunal algum. As requisições eventuais e o interesse em quaisquer assuntos não se confundem com a intervenção direta. Não fosse a ausência de lei em sentido estrito, autorizando intervenção dessa natureza, os dispositivos do regimento interno da Assembleia Legislativa são genéricos e autorizam as prerrogativas determinadas pela Constituição da República, próprias do mandato parlamentar, que não se insere nessa alegada legitimidade extraordinária e no foro judicial. Segundo, porque não há demonstração de efetivo interesse, senhores julgadores. O interesse processual que importa ao processo judicial diz respeito àqueles que litigam. A dedução de nulidade cabe apenas às partes. Não por outra razão, ao tratar do incidente de suspeição, o Código de Processo Penal estatuiu que, aspas, as partes poderão também arguir de suspeitos os peritos, intérpretes, serventuários ou funcionários da Justiça, decidindo o juiz de plano e sem recurso à vista da matéria alegada e à prova imediata. Fecho aspas. Ipsis litteris do artigo 105 do Código de Processo Penal. E estabelece ainda, Código de Processo Penal, que poderão também, porque é a elas, as partes e tão somente a elas, que a lei confere a prerrogativa. O que o requerente toma como interesse público é o interesse ordinário, comum a qualquer ação penal e também ao pedido de impeachment. É o interesse que, em regra, simboliza os direitos indisponíveis, que não se confunde com o livre direito de petição. Nem o pedido de impeachment, nem no processo penal ou em qualquer outra demanda é dado a terceiro
terceiro, estranho ao processo, simplesmente peticionar a imparcialidade ou parcialidade. No mais, há na alegação de nulidade evidente contradição nos termos. Se, por um lado, o Tribunal Especial tem essa feição política que tanto enfatiza o peticionante, o interesse do postulante não poderia ser de outra ordem que não político também. E seus interesses em conflito são de natureza política, porque os declarados pelos requerentes ou pelo requerente seriam mais legítimos? É o que eu pergunto. Fica bem evidente, no meu viso, o jogo retórico. O tribunal é constituído de 5 parlamentares eleitos, escolhidos por seus pares, que evidentemente o fazem por motivação política. Assim conduzem seus trabalhos ordinariamente, inclusive aqueles da comissão parlamentar, da qual, aliás, o peticionante integrou. E assim indicaram os que participaram ou estão participando hoje do julgamento. Os interesses políticos, bem sabe o peticionante, são flutuantes e mudam, se reaglutinam como as nuvens. Mas, diferentemente do parlamento, no campo judicial, as peças não podem ser mudadas na conveniência dos interesses políticos, o que é natural, volto a repetir. Se essa tese tivesse algum valor, todos os deputados poderiam, a depender da bandeira e dos acordos, postular mutuamente a suspeição um dos outros. E, ao fim e ao cabo, não se teria um único parlamentar apto a julgar. O que se quer com tal requerimento é mudar as regras do jogo. Não por parcialidade, porque isso afetaria cada um dos parlamentares escolhidos, mas por sentimento íntimo, por conveniência de interesses políticos próprios. Enfim, bem porque o julgamento do impeachment tem feição política jurídica, como bem lembra o peticionante, as regras de suspeição e impedimento são mitigadas, ao menos em relação aos parlamentares. Sobre este tema, aliás, já decidiu o Supremo Tribunal Federal. Eu cito aqui o mandado de segurança 34.592.34592, agravo regimental do Distrito Federal, decidido pelo Tribunal Pleno do Supremo, sob a relatoria do ministro Edson Fachin, em 6 de outubro de 2017. Destaco no que interessa. As causas de impedimento e suspeição que visam a garantia de imparcialidade nas causas perante o Poder Judiciário não se compatibilizam com o processo jurídico-político do impeachment. Ponto. Por fim, não posso deixar de registrar, senhores julgadores, a minha perplexidade diante da oportunidade desta petição. A deliberação sobre o parecer ou voto que decidirá a sorte da representação apresentada em face do senhor governador do Estado aguardava a apreciação há algum tempo. Sua análise foi adiada para que se assegurasse às partes o efetivo contraditório. Todos sabemos disso, é público e notório. Cumprindo-se as diligências requeridas, observando assim o devido processo legal e o direito da defesa em sua plenitude. De todo modo, cumprida a liturgia probatória, designei esta sessão, que foi marcada com 1 mês de antecedência. Tempo depois, portanto, do membro desse tribunal a de ter assumido a liderança do governo no parlamento, como bem lembra o próprio requerente. Liderança do governo, não liderança do governador, não mandatário do governador, liderança do governo. No entanto, aguardou-se a véspera da sessão, ou um dia e meio antes, quase 2 dias, da solenidade, e se postulou a suspeição com base em fato bem conhecido desde janeiro. Mas, ao invocar a cláusula processual, ouvidou-se de outra, elementar,
A nulidade deveria ter sido arguída na primeira oportunidade após o conhecimento dos fatos, conforme reiteradamente decidem os tribunais superiores, particularmente o Superior Tribunal de Justiça. E cito aqui o HC 451-528 de Santa Catarina, da relatoria do ministro Reinaldo Soares da Fonseca. Suspeição deve ser suscitada na primeira oportunidade em que houver tempo nos autos. O Verto fala nos autos, ou pena de preclusão, ou seja, se fosse parte. Ou seja, concluindo, se legítimo fosse o postulante, a pretensão não vingaria também. Razão da notória preclusão. Enfim, a petição, além de inconveniente, é extemporânea, razão pela qual eu não conheci do pedido, não conheço do pedido, pela ilegitimidade do requerente. Então, foi essa a decisão que eu comunico, tomada na noite de ontem, que eu comunico hoje a Vossas Excelências, e vai ficar como parte integrante desse julgamento e constante da ata do julgamento. Quero, da mesma forma, antes da leitura do breve relatório, agradecer à Secretaria do Tribunal Especial, Anne Carolina Schaeffer, assessoria, assessor da presidência, doutor Cleon Bassoni Ribas, que está comigo, juiz auxiliar da presidência, doutor Cláudio Figueiredo, doutor Carione, também que está comigo aqui, secretaria do tribunal, advogados dos representantes, Leonardo Borcha, Ivo Borcha, Josué Ledra Leite, Luciane Beckhauser Borcha, Gabriele Beckhauser Rodrigues, Adalto Beckhauser, Bruno de Oliveira Carreirão, doutor Marcos Fei Props, também representando da OAB, doutor Rogério Duarte da Silva, e a imprensa também que cobre esse evento e nos ouve e nos vê pelo sistema de videoconferência. Seguindo o nosso roteiro, eminentes pares, eu faço o breve relato. Nos termos da representação 0026/20, os cidadãos Hélio César Bairros, Bruno de Oliveira Carreirão, Beatriz Campos Kowalski, Marcelo Batista Ciel Neis, Newton Silva Pacheco, Carlos Alberto Vieira, Fernando de Melo Viana, Leonardo Borchardt, Luciane Beckhauser Borchardt, Anselmo Cerelo, Ivo Borchardt, Gabriele Beckhauser Rodrigues, Adalto Beckhauser, Josué Ledra Leite e Felipe Henrique Brolese formularam um pedido de impedimento do senhor governador do Estado, Carlos Moisés da Silva, pelos seguintes fatos. Primeiro, a responsabilidade pela operação de aquisição de 200 respiradores mediante dispensa de licitação e sem prestação, e fracassada, custou aos cofres públicos o equivalente a R$33 milhões. Segundo, prestação de falsas informações à Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída para apurar as circunstâncias e os eventuais responsáveis pela operação de aquisição daqueles equipamentos. Terceiro, a destinação de crédito extraordinário à instalação de hospital de campanha sem previsão legal. Quarto, a omissão decorrente da falta de atuação correcional em relação aos ex-chefe da Casa Civil e ao secretário de Estado de Saúde em face da gerência daqueles atos mencionados. Quinto, o empenho para pagamento de verba aos procuradores do Estado de Santa Catarina. E sexto, a retirada sem motivação do projeto de reforma da Previdência em trânsito no Parlamento. Na mesma peça, formulou-se acusações em face da vice-governadora do Estado, Daniela Cristina Rainer, deduzindo as seguintes condutas: omissão diante da notícia da realização da operação de compra de respiradores e da derivação de verba à contratação do hospital de campanha. Segundo, omissão no dever de fiscalização em relação à destinação de verba para custeio de gratificação dirigida aos procuradores do Estado de Santa Catarina. E terceiro, a omissão diante da suposta ingerência do senhor governador do Estado ao retirar o projeto de reforma de Previdência e das investidas contra o duodécimo, negligenciando a arrecadação das rendas, impostos e taxas, bem como a conservação do patrimônio.
Recebido o pedido pelo presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, a comissão especial instituída para a apuração da representação ofereceu parecer pelo prosseguimento da acusação unicamente em relação ao senhor governador do Estado, nos seguintes termos: autorizar a instauração de processo de impeachment em face do governador do Estado, Carlos Moisés da Silva, pelos crimes de responsabilidade previstos no artigo 11, item 1, aquisição dos respiradores e processo de contratação do hospital de campanha, no artigo 9, no artigo 9, item 3, prestação de informações falsas à CPI, e artigo 9, item 7, ausência de punição a subordinados, todos da Lei 1079/50, devendo seguir os trâmites constitucionais, legais e regimentais. E ainda continua o parecer da Comissão Especial da Alesc: arquivar a denúncia em face da vice-governadora do Estado, Daniela Cristina Rainer, pelos crimes de responsabilidade elencados na denúncia, devendo seguir os trâmites constitucionais, legais e regimentais. Submetido a plenário, o parecer foi aprovado e publicado em 22 de outubro de 2020, juntamente com o decreto número 18.338/20, autorizando o processamento do pedido pelo Tribunal Especial de Julgamento, Diário da Alesc 7.626. Em 26 de outubro de 2020, foi realizado o sorteio dos 5 membros do Tribunal de Justiça. E em 27 de outubro de 2020, foi realizada a eleição dos 5 membros da Assembleia Legislativa para a formação do Tribunal Especial. Na data de 30 de outubro de 2020, foi realizada a sessão inaugural. A relatoria do parecer foi distribuída por sorteio à desembargadora Rosane Portela Wolff, que apresentou o relatório no decêndio subsequente. Está publicado e foi publicado no Diário Oficial da Assembleia. Realizadas as diligências requeridas pelas partes, solicitadas em meados de novembro de 2020 e respondidas em meados de fevereiro deste ano, designei a data de hoje para julgamento do parecer, que determinará ou não o recebimento da denúncia. Após a designação desta sessão, alguns dos postulantes renunciaram à acusação, prosseguindo a representação sob a tutela dos requerentes remanescentes. Em apertada síntese, eis o resumo. Seguindo o nosso roteiro, está prevista agora a leitura do relatório pela desembargadora Rosane. A exemplo do que aconteceu no primeiro julgamento, no primeiro tribunal de julgamento do impeachment, eu consulto vossas excelências, inicialmente julgadores, se dispensariam a leitura desse relatório, uma vez que foi publicado, é de conhecimento de todos e de conhecimento público, inclusive. Vossas excelências, estão de acordo? De acordo. Senhor presidente, bom dia. Deputado Marcos Vieira, estou de acordo, sim. Bom dia. Percebo, colho o silêncio dos demais como aprovação por unanimidade da Corte. Perfeito? Eu consulto aos senhores advogados se estão de acordo com a supressão da leitura do relatório. Iniciamos pelo doutor Bruno de Oliveira Carreirão. De acordo, presidente. Doutora Luciane Beckhauser Borcha. De acordo, presidente. Doutor Leonardo Borcha. De acordo, presidente. Pois não. Doutor Marcos Fei Probst. Vossa Excelência está de acordo também, doutor Marcos? Perfeitamente, de acordo. Agora sim, o seu som está ok. Portanto, estando todos de acordo, tribunal por unanimidade e os advogados que representam as partes, então está suprimido e que conste em ata a dispensa da leitura do relatório. Iremos agora, seguindo o roteiro, ouvir o voto da desembargadora Rosane Portela Wolff, que tem a palavra. Um instante.
Perfeito, perfeito. Eu havia me superado aqui. Peço perdão de todos. A secretaria me chama a atenção aqui. Nós temos inicialmente, doutora Rosane com certeza iria me corrigir, inicialmente nós temos a palavra que será dada aos denunciantes e aos denunciados através de seus procuradores. Então, por convenção, sabemos todos pelo roteiro que os dois terão 15 minutos. 15 minutos para os denunciantes, 15 minutos para o denunciado. Por convenção entre os advogados denunciantes, teremos três advogados fazendo a sustentação, cada um dos três com 5 minutos, assim distribuídos. E depois a defesa fará a sua manifestação por 15 minutos, antes do voto, naturalmente, de acordo com o nosso roteiro. Portanto, tem a palavra, então, doutor Bruno de Oliveira Carreirão, que falará por 5 minutos. Pelos denunciantes. Vossa Excelência tem a palavra. Obrigado, presidente. Excelentíssimo presidente, excelentíssimos desembargadores e deputados integrantes deste Tribunal Especial de Julgamento. No ano passado, o mundo se chocou com o assassinato brutal do americano George Floyd, que teve seu direito de respirar negado pela ação truculenta do Estado. Isso também acontece em Santa Catarina, mas não apenas uma vez. Desde janeiro, nós tivemos 233 mortes na fila de espera por um leito de UTI. Foram 233 catarinenses que tiveram seu direito de respirar negado pelo Estado. Se a morte de George Floyd foi uma tragédia, o que acontece em Santa Catarina é um massacre, patrocinado pela incompetência, irresponsabilidade e omissão do senhor Carlos Moisés. Omissão, aliás, talvez seja a melhor palavra para definir o governador, que, diante de tantas fraudes praticadas em seu governo, se limita sempre a dizer que não tinha conhecimento, como se seu cargo fosse meramente decorativo. Aliás, desde que conseguiu se salvar do primeiro processo de impeachment, talvez realmente seja decorativo, porque ele permanece inerte diante da crescente gravidade da pandemia. Carlos Moisés submeteu à Assembleia Legislativa um projeto de lei para autorizar a antecipação de pagamento na aquisição de equipamentos para enfrentamento da pandemia e conversou pessoalmente com o presidente do Tribunal de Contas sobre o mesmo assunto. Tudo exatamente no mesmo dia em que foi feito o pagamento antecipado de 33 milhões para uma empresa de fachada sediada em um meretrício pela compra dos respiradores fantasmas. Mas ele não sabia de nada. Ele viu seus subordinados mais próximos, indicados por ele próprio, para o primeiro escalão do governo, praticando ilicitudes e sendo indiciados criminalmente, mas sequer teve a iniciativa de afastá-los preventivamente, deixando que eles próprios decidissem quando abandonariam os cargos de secretários de Estado, a pedido próprio, e ainda agraciados com moções oficiais de elogios e congratulações. E quando Carlos Moisés recebeu o documento que autorizava a contratação fraudulenta de um hospital de campanha por 76 milhões, com nítido favorecimento a uma das empresas concorrentes, e ele próprio confessa que esse documento lhe foi submetido, permitiu que a contratação seguisse adiante, porque, segundo o próprio, não era sua responsabilidade. Ora, se todas essas narrativas de defesa realmente fossem verdadeiras, a única conclusão a que esse tribunal de julgamento poderia chegar é de que Carlos Moisés não serve para ser governador do Estado, porque, aparentemente, ele nunca exerceu o cargo. Mas os autos demonstram que Carlos Moisés, além de omisso, é mentiroso. E nem se diga que resultados preliminares de investigações de outras instâncias, cujos objetos sequer contemplam a totalidade das condutas apuradas nesse processo de impeachment, tenham o condão de isentar a responsabilidade política do governador perante o povo catarinense. Um povo que lhe elegeu com 71% dos votos, mas que hoje lhe dá apenas 14% de aprovação, justamente por conta de sua desastrosa condução da pandemia. Muito se comentou na imprensa catarinense que o impeachment seria uma tentativa espúria de alçar a chefia do Poder Executivo um então presidente da Assembleia Legislativa.
e que, diante da impossibilidade de cumprir esse objetivo, os excelentíssimos deputados que compõem este tribunal de julgamento estariam dispostos a contradizer seus votos anteriores e agora votar contra a admissibilidade desta representação. O que eu me recuso a acreditar, porque eu duvido que vossas excelências submeteriam a tamanha incoerência. A nós, denunciantes, nunca coube escolher quem seria ou será o governador do Estado. A decisão cabe a vossas excelências, os julgadores do processo. Nosso papel aqui foi apenas o de fazer a denúncia dos fatos que levaram o governador a perder a legitimidade democrática perante o povo catarinense, que teve o seu direito de respirar negado. Mas o povo catarinense, mesmo sufocado, não se calou e nunca se calará. Fora Moisés. Obrigado, presidente. Obrigado, doutor Bruno, pela sua participação. Tem a palavra a doutora Duciane Beckhausen-Borchardt, também por 5 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, desembargador Ricardo Roesler, em nome de quem cumprimento os demais desembargadores e deputados integrantes desse tribunal especial, povo catarinense, da competência exclusiva desse tribunal para julgar o impeachment. O julgamento da DPF 378 do Distrito Federal não deixa dúvidas. Nos termos do que foi consolidado pelo STF, hoje estamos diante daquilo que restou definido como juízo inicial de instauração ou não do processo, isto é, de recebimento ou não da denúncia autorizada pelo plenário da LESC. Recebida a denúncia por essa Igreja Corte Especial, será instaurada a instrução do processo, com a produção de provas e a renovação do direito à ampla defesa e contraditório do representado. Até esta fase, não houve efetiva produção de provas, uma vez que sequer fora recebida a denúncia nos termos em que foram definidos como rito básico pelo STF, nos termos da DPF mencionada. Sem necessidade de aprofundamento teórico, dado o consenso conceitual já aqui firmado e a longa tramitação do presente processo, que, conforme já exposto, ficou paralisado por longo período em razão do deferimento de diligência que visava o compartilhamento de provas e que anteriormente tinha sido indeferida, há de se rememorar que o que aqui se discute são os crimes de responsabilidade previstos no artigo 85 da Constituição Federal e cuja competência para julgamento nos termos da lei 1079 é desse Tribunal Especial de Julgamento. Não há, portanto, qualquer correlação técnica ou jurídica de dependência com investigações levadas a cabo nas instâncias do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, do Ministério Público Estadual ou da Procuradoria Geral da República e nem mesmo do Superior Tribunal de Justiça, pois em nenhuma dessas instâncias está compreendida a dimensão política de um processo de impeachment e nem é avaliada a perda de legitimidade democrática pelo governante. A independência das instâncias é fator já reconhecido pelo doutor presidente e, de igual forma, dispensa maiores explicações e faz cair por terra as simulações e os exercícios teratológicos da defesa para tentar fazer o representado se eximir de suas responsabilidades, não só pela coordenação geral das compras relacionadas à pandemia e que integra o suporte fático da representação aqui sob julgamento, como ainda pela agravada situação de calamidade da saúde dos catarinenses. Como se verá adiante, não há argumento razoável a justificar conclusão pela não abertura do processo de impeachment e aprofundamento das investigações por esse egresso Tribunal Especial de Impeachment. Mesmo se esse egresso um órgão julgador considerasse haver relação de dependência entre a instância criminal de competência do STJ e a competência desse tribunal, tudo recomendaria a abertura do processo de impeachment. A conclusão decorre da simples análise dos fundamentos da decisão do excelentíssimo relator ministro Benedito Gonçalves, que indeferiu um comportamento de prova. Sua excelência, acatando parecer da subprocuradora-geral da República, que afirma que a investigação não foi concluída. Ora, senhores julgadores, se nem mesmo a MPF possui conclusão suficiente a excluir a participação do governador representado nos crimes apurados, como se justificaria esse egresso tribunal especial julgamento arquivar a representação sem sequer iniciar o procedimento de instrução com produção de provas e íntegro direito de defesa? Imagine, vossas excelências, se nessa fase do processo uma decisão pelo arquivamento do presente sem sequer se dar início à fase investigatória na qual seriam produzidas as primeiras provas. Imagine se daqui a uma semana o MPF concluir pela participação, seja omissiva ou comissiva do governador nos crimes. Como essa situação seria explicada à população catarinense? Em nenhuma interpretação é possível afirmar que outras instâncias tenham concluído pela inocência do governador. Pelo contrário, ele permanece sendo investigado e mesmo que se não admitisse a influência externa sobre estes autos, a única conclusão lógica é a abertura desse processo de impeachment.
Excelências, hoje é um dia muito triste para Santa Catarina, que bate um recorde humilhante para quem assumiu em 1º de janeiro, afirmando em seu discurso de posse que eficiência na entrega do serviço seria sua bandeira, porque ontem foram registradas mais de 187 mortes por Covid-19 em apenas 24 horas e 233 catarinenses não resistiram à espera de uma vaga na UTI. Quantas dessas mortes poderiam ter sido evitadas se esses 33 milhões de reais tivessem sido de fato empregados na compra de respiradores? Quantas famílias que hoje choram não estariam se apegando à esperança e tendo mais motivos para confiar na ciência? Isso nos foi tirado, a esperança e a ciência, e não apenas elas, mas a perspectiva de um Estado mais preparado, mais equipado, mais treinado, enfim, mais eficiente, respeitando o comprometimento público daquele 1º de janeiro. Que a vergonha acompanhe quem precisou sair correndo para Brasília mendigar 150 respiradores, que já poderiam estar em funcionamento há quase um ano. Que essas mortes assombrem para sempre quem desonrou seu juramento. Que a força da lei imprima seu peso, responsabilize e puna exemplarmente quem enxovalhou seu cargo, seu compromisso, sua responsabilidade. Excelências, estamos aqui hoje implorando pela justiça aos catarinenses. Que possamos sair daqui justificados na crença de que não há bem maior a deixar para nossos filhos que a honestidade e a retidão. Encerro com um trecho do nosso hino. O povo que é grande, mas não vingativo, que nunca a justiça e o direito calou. Esse é o nosso pedido por Santa Catarina e pelos catarinenses. Muito obrigada. Obrigado também, doutora Luciane, por sua participação e contribuição ao debate. Tem a palavra agora, para completar os 15 minutos, o doutor Leonardo Borchardt. Excelentíssimos membros deste Tribunal Misto, servidores, colegas advogados, povo catarinense. Os autos em questão denunciam algumas cegueiras. E a pior cegueira não atinge aos olhos, mas sim à mente. Aquele que não quer ver certamente existe entre os mais insolúveis problemáticos da sociedade. O governador do estado de Santa Catarina sofreu e sofre de tal moléstia. A beleza, no entanto, de tal moléstia é que ela atinge estritamente aos contaminados, deixando-os despidos perante todo o público restante. Afinal, neste caso, é muito simples compreender a direta participação e irresponsabilidade do governador Carlos Moisés. Muito além do óbvio, do deduzível, existem provas incontestáveis da participação do governador em cada um dos condenáveis episódios. Agora, se dissesse, por exemplo, que uma escuta ilegal flagrou o governador discutindo detalhes da compra dos respiradores fantasmas. Se dissesse que o governador, inclusive, debate as aquisições que agora diz ter desconhecido, certamente seria objeto do mais profundo espanto. Mas, e se demonstrasse que a gravação foi autorizada, espontânea, e se dissesse que, inclusive, foi veiculada nos meios oficiais do governo? E se dissesse que está nos autos? Senhores, as lives que demonstram a total sapiência e participação direta do governador quanto à contratação dos respiradores fantasmas, tratam-se de registros públicos legais, feitos e publicizados pelo próprio governo do estado. O governador fez pronunciamentos públicos gravados, sim, em lives, nas quais demonstrou conhecimento e discutiu as contratações. Além disso, fez pessoalmente projeto de lei, consulta ao TCU e conversa pessoal com o presidente do TCU, onde foi deveras advertido. Perceba-se que sequer o contrato administrativo existe nos autos da licitação. Será mesmo crível que tal contrato nunca tenha existido? Em que mundo a cegueira pode ser tamanha não vislumbrar a direta participação do governador? E a absurda situação do hospital de campanha, publicada do próprio gabinete do governador, do qual, absurdamente, o governador também afirmou desconhecer. Não é possível que possamos nos permitir contaminar com tamanha moléstia ocular. E pior, depois de todos esses desastres licitatórios, a postura do governador foi a de negligenciar essas aquisições, como se nunca tivessem sido necessárias,
fazendo até parecer que a finalidade das licitações nunca tenha sido seu objeto formal. O artigo 71 da Constituição Estadual, que traz as atribuições do governador, não pode se apequenar de tal maneira que possamos admitir que o governador atue supostamente como um simples espectador de seu próprio governo, do qual afirma nada saber. Somente uma confissão com firma reconhecida poderia ser prova maior que todo o cotejo desses autos. A responsabilidade do governador é irrefutável. Mas, entendam, este processo não apura se o governador foi flagrado com 33 milhões em suas roupas íntimas. Apura a irresponsabilidade na condução do Estado e, portanto, nunca existirá conexão com qualquer outra investigação. O eximir do governador somente poderia existir caso essas investigações externas, que apuram outros crimes, dissessem que as licitações foram lícitas, que os 33 milhões foram bem investidos, que o Estado não sofreu nenhum prejuízo. Sequer a defesa é capaz de negar a ilicitude dos absurdos, limitando-se a afirmar o desconhecimento e a não participação, deixando de observar que tais afirmações identicamente condenam o governador em sua assombrosa omissão. Excelências, na Grécia, berço da democracia e da política, há uma pedra esculpida que diz: onde não há justiça, não há nada. Apelo para que façamos justiça, para que se prossiga para o julgamento deste importante processo de impeachment, para que deixemos claro que Santa Catarina não admite a desonestidade, a mentira e a omissão. Vossa Excelência concluiu, doutor Leonardo? Concluí, exatamente no último segundo. Obrigado, Excelência. Perfeito. Agradeço a colaboração com o tempo e também a contribuição ao debate de Vossa Excelência. Tem a palavra agora o doutor Marcos Fei Props, que falará pelo denunciado, pelo período de 15 minutos, regimental de 15 minutos. Vossa Excelência tem a palavra, doutor Marcos. Excelentíssimo senhor presidente do Tribunal Especial de Julgamento, desembargador Ricardo Roesler, excelentíssima senhora desembargadora Rosane Portela Wolff, digníssima relatora do processo, na pessoa de quem cumprimento todos os julgadores desse Tribunal Especial de Julgamento, cumprimento a acusação na pessoa do advogado Leonardo Bochard, destaco o acompanhamento de todo o processo pela Ordem dos Advogados do Brasil, a quem cumprimento nas pessoas dos competentes advogados Rogério Duarte da Silva e Pedro Adilão Ferrari Júnior, senhoras e senhores que nos assistem pelos veículos de comunicação. É inegável que a pandemia do coronavírus nos trouxe uma dura realidade. Do dia para a noite, nossas vidas foram fortemente impactadas, nossa saúde colocada em risco, nossas finanças ameaçadas e nossa liberdade mitigada. Nossas crianças ficaram fora das escolas em 2020. O cidadão responsável privou-se do contato familiar, de aniversários, de confraternizações, de tantos momentos prazerosos que a vida nos concede. O coronavírus deixou nossas vidas menos alegres, impondo um estado de tensão e angústia. E isso já faz um ano, excelências. É natural que todos nós estejamos cansados, chateados, à procura de responsáveis por tudo isso, como se houvesse alguém que pudesse nos tirar deste difícil e complexo momento da história. Como se algum governante pudesse virar a chave e restabelecer de plano nossas vidas, nossas liberdades, em especial agora, no momento mais crítico da doença no país e em Santa Catarina. Neste momento de extrema complexidade, compete a cada julgador análise isenta, justa e adequada dos fatos ora imputados ao governador Carlos Moisés, sem que se busque um responsável pelo problema maior. Afeta a própria pandemia e suas dramáticas consequências, vivenciada em todos os continentes. Dito de forma direta, excelências, o governador de Estado somente pode ser julgado pelos fatos objetivamente imputados a ele, dentro dos limites da Constituição e da lei, por seus atos ou omissões, sem que se imponha denunciado automática responsabilidade por atos de terceiros. Em suma, o processo não busca analisar a legalidade das contratações do governo do Estado, muito menos o acerto ou desacerto na condução da pandemia. O processo visa única e exclusivamente analisar os atos comissivos
e omissivos supostamente praticados pelo governador do estado, conforme narrado pela acusação, para apurar-se a prática ou não de crime de responsabilidade. E são quatro as acusações ao governador do estado. A primeira, envolvendo a compra dos respiradores. A segunda, envolvendo a contratação do hospital de campanha. A terceira, inerente ao fato de supostamente ter mentido a CPI. E a última, uma eventual omissão da responsabilidade dos envolvidos. Pois bem, em relação à compra dos 200 respiradores pela Secretaria de Estado da Saúde, imputa a acusação que o governador do estado praticou o crime do artigo 11.1 da Lei 1079 de 1950, posto que, na visão dos autores, teria ordenado despesa não autorizada por lei ou sem observância das prescrições legais. Nada mais falso, excelências. A uma, porque o processo de aquisição dos 200 respiradores nunca tramitou no gabinete do governador do estado, conforme comprovado nos autos, tendo o processo iniciado e se exaurido integralmente no âmbito interno da Secretaria de Estado da Saúde. Reforça-se, jamais o processo dos respiradores foi submetido à apreciação do governador. Conclusão esta também externada pelo próprio Ministério Público de Santa Catarina na promoção do arquivamento do inquérito civil. Abro aspas. Assim, não há nesses autos provas que sustentem a afirmação de que o governador do estado tinha conhecimento dos trâmites administrativos que envolveram a contratação da empresa Vegamed, fecho aspas. Há duas, porque o governador do estado teve ciência do pagamento antecipado apenas no dia 22 de abril e tão somente apenas no dia 22 de abril. Quando reportado pelo então secretário de Estado da Saúde, Elton Zeferino. A mesma conclusão chegou ao Ministério Público de Santa Catarina na aprovação de arquivamento no âmbito do mesmo inquérito civil, de onde se extrai, e novamente abro aspas, diz o Ministério Público, dos elementos apurados durante a investigação, contudo, não foi possível deduzir ciência anterior à data por ele mesmo informada, ou seja, excelências, no dia 22 de abril. Fecho aspas. Desmorona aqui a imputação lançada levianamente contra o governador de mentir à CPI, posto que informações prestadas por Carlos Moisés foram confirmadas, ou seja, referendadas pela investigação feita tanto pelo Ministério Público do Estado de Santa Catarina quanto pela própria Polícia Federal. A três, porque o governador do estado, quando de fato se envolveu na tomada de decisão com relação ao tema pagamento antecipado, observou sim o cumprimento da legislação nacional, como se denota do texto de projeto de lei de autoria do Executivo, encaminhado à LESC, que condicionava o pagamento antecipado mediante a prévia garantia do contratado, e este fato é omitido de vossas excelências pela acusação. Da mesma forma, o protocolo de intenções celebrado com a empresa Intelbras previa o pagamento à contratada somente após a entrega dos respiradores. O mesmo ocorreu em relação à contratação dos respiradores junto à VEG. Aliás, excelências, essas foram as duas únicas compras das quais o governador do estado teve participação. E assim o teve justamente por envolver em parcerias com instituições empresariais, a exemplo da Fiesc. Não se tratavam de compras ordinárias junto à Secretaria de Estado da Saúde. Em nenhum momento, excelências, em nenhum momento o governador do estado anuiu em qualquer contratação com a tese de pagamento antecipado sem as devidas garantias. Isto resta comprovado nos autos. A quatro, porque for o próprio governador do estado em 22 de abril quem determinou que fossem noticiados os fatos à Polícia Civil do Estado, na pessoa de seu delegado-geral de polícia, Dr. Paulo Queirich, a fim de que tomasse as medidas cabíveis. O governador também solicitou à Procuradoria-Geral do Estado que promovesse ajuizamento de todas as medidas judiciais necessárias para resguardar os interesses do Estado, o que importou no sequestro judicial de já quase 14 milhões até a presente data. Aqui também resta derruída, portanto, a acusação de omissão do governador do Estado na responsabilização dos envolvidos, como também muito bem destacado pelo Ministério Público do Estado de Santa Catarina na promoção de arquivamento, abro aspas novamente, o que diz o Ministério Público, não há omissão juridicamente relevante no presente caso, porquanto ausente qualquer indicativo nos autos de que o governador do Estado tenha tido conhecimento da prática ímproba cometida por qualquer agente público a ele subordinado. E mesmo assim, depois disso,
tem optado por permanecer inerte, fecho aspas. Nesse ponto, a defesa chama atenção para a declaração prestada pelo delegado Luiz Felipe Solar Fluentes, que afirma que no dia 23 de abril foi solicitado pelo governador do estado que se promovesse investigação em relação à aquisição dos 200 respiradores. Narra o diretor da DEIC, abro aspas, oportunidade em que o governador do estado enfatizou aos delegados de polícia presentes sua solicitação de que fosse instaurado inquérito policial e que todos os fatos fossem por completo apurados. Vejam, excelências, no dia imediatamente posterior ao governador tomar ciência dos fatos, a Polícia Civil do Estado de Santa Catarina, a pedido do próprio governador Carlos Moisés, já iniciava a investigação da contratação da Veiga Média. Como sustentar que o governador for omisso no caso concreto? A acusação desmorona frente à realidade dos autos. Excelências, diferentes órgãos de investigação já se manifestaram sobre os fatos. O relatório expedido pela Polícia Federal no âmbito do inquérito junto ao STJ, amplamente divulgado pela imprensa nacional e estadual, é contundente em reconhecer a inexistência de elementos mínimos da prática de ilícito penal por parte do governador Carlos Moisés. O Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, e não o TCU, o Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, aqui inclusive a acusação equivoca-se com quem teria o governador falado, aqui é o TCE, também reconheceu que não foi identificada a existência de prática de qualquer ato por parte do senhor governador do estado. Ou seja, o Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina também ratifica a inexistência de ato ilegal por parte de sua excelência o governador do estado. Por fim, a decisão de promoção do arquivamento parcial do Ministério Público de Santa Catarina nos autos do inquérito civil, destinada a apurar eventual prática de improbidade administrativa dos agentes públicos na aquisição dos entes operadores junto à empresa Veiga Med, ratifica as razões de defesa e confirma a ausência da prática de qualquer ato ímprobo por parte do governador do estado. Conforme a decisão exarada pelo eminente Procurador-Geral de Justiça, Dr. Fernanda Silva Comim, referendada pelos integrantes da Força-Tarefa da Operação O2, abro aspas, em relação à aquisição objeto da presente investigação, apesar da exaustiva busca de elementos que denotassem eventual envolvimento do governador do estado, não foi possível encontrar nenhum indício de que confirmasse, seja no material apreendido, documentos arrecadados ou dados obtidos em decorrência dos pedidos de quebra de sigilo telefônico e telemático, a participação do governador. Fecho aspas. Também não prosperam as acusações em relação à contratação do hospital de campanha. A uma, porque as particularidades acerca da definição dos termos da contratação e da condução do processo se deram exclusivamente no âmbito da Defesa Civil do Estado. A duas, porque o governador do Estado recusou a pôr assinatura digital na autorização para contratação emergencial, como equivocadamente imputa a acusação na sua peça inicial. A três, porque referida a contratação sequer chegou a ser efetivada, excelências, inexistindo qualquer dispêndio de recursos públicos. Somado à ausência de qualquer ato ilícito possível de ser atribuído ao governador do estado, inexiste também crise política ou institucional, instabilidade institucional em relação ao governo de Carlos Moisés. Se um dia houve, é certo que atualmente isto não mais ocorre. Os poderes, as instituições e os órgãos de Estado funcionam plenamente. A harmonia e independência entre os poderes constituídos, com franco e respeitoso diálogo institucional. O aparelho estatal está em pleno funcionamento. Não há descontrole das finanças públicas, pelo contrário. Por fim, o próprio enfrentamento da pandemia, apesar dos imensos desafios impostos a todas as unidades federativas do Brasil, incluindo o nosso Estado, tem sido feito através da união de esforços dos governos federal, estadual e municipal, conjugando assim a proteção da saúde e da economia na tentativa de assegurar bem-estar, renda e saúde à população. Prova maior disso é a recente desistência de grande parcela dos autores da denúncia, que se somam àqueles primeiros que já haviam solicitado a retirada de seus nomes da petição inicial. Extrai-se da petição constante dos autos, abro aspas, além da inexistência de requisito político atual contemporâneo, também frágil a prova até este momento dos fracionados pontos acusatórios, fecho aspas. Isto é dito por parcela dos então integrantes da acusação.
Excelência. Excelências, os fatos imputados contra o governador do Estado não estão lastreados em prova apta a referendar a admissibilidade da denúncia por crime de responsabilidade. A jurisprudência do Supremo Tribunal é firme no sentido de que, abro aspas, recebimento ou não de denúncia no processo de impeachment não se restringe à admissão meramente burocrática, cabendo-lhes, inclusive, a faculdade de rejeitá-la de plano, acaso entendam ser patentemente inepta ou despida de justa causa, fecho aspas. Cito aqui o mandato de segurança 30672, de relatoria do ministro Lewandowski. No mesmo sentido, MS 23885, de relatoria do ministro Carlos Veloso. Ademais, excelências, o caderno processual está maduro, não justificando eventual fase de instrução. Qual a prova a mais a ser produzida após quase um ano de investigações pelos órgãos competentes, inclusive com inúmeras medidas cautelares para mais ampla colheita das provas? Estar-se-á tão somente a postergar a conclusão que já sobressai dos autos, excelências. O governador Carlos Moisés não praticou qualquer crime de responsabilidade. Por todo este conjunto fático probatório, alicerçado na ausência de elementos jurídicos capazes de atrair os tipos previstos na Lei 1079 de 1950, somado à ausência de componente político capaz de dar suporte à presente denúncia, pleiteia-se de forma respeitosa o arquivamento do processo, na certeza, excelências, de tratar-se de medida justa e adequada. Meu muito obrigado. Muito obrigado, doutor Marcos Feiprops, também pela contribuição ao debate em sua sustentação, rigorosamente dentro do prazo. Agradeço a participação e a obediência do prazo de todos os advogados aqui nesta sessão de julgamento. Agora sim, a seu tempo, tem a palavra, então, para o seu voto, a desembargadora relatora, desembargadora Rosane Portela Wolff. Muito obrigada, senhor presidente. O meu bom dia a todos. Inicialmente, eu cumprimento o presidente deste Tribunal Especial de Julgamento, desembargador Ricardo Roesler, bem como cumprimento os eminentes julgadores, deputado Marcos Vieira, deputado José Milton Schaefer, deputado Valdir Cobalcini, deputado Fabiano da Luz, deputado Laércio Schuster, desembargadora Sônia Maria Schmitz, desembargador Roberto Lucas Pacheco, desembargador Luiz Anelato e desembargador Luiz Antônio Zanini Forneroli. Meus cumprimentos também aos representantes e o representado, bem como aos seus respectivos advogados. Ainda, cumprimento os funcionários da Casa Legislativa e deste Tribunal de Justiça, estes que se encontram envolvidos a fim de propiciar esta sessão por videoconferência, a fim de resguardar nossa saúde e de todos que acompanham este julgamento preliminar, fazendo com que a transmissão chegue a todos os catarinenses, que são os reais destinatários de nossas ações. Por fim, cumprimento todos que acompanham esta sessão de julgamento pela TV da Assembleia Legislativa e outras mídias digitais. Me uno, senhor presidente, à sua manifestação de homenagem aos profissionais de saúde e votos de pesar a todos que perderam entes queridos para a Covid-19. Dispensado o relatório, eminentes julgadores, com a anuência das partes, deixo consignado que a apresentação do meu voto será de forma concisa, na medida do possível, sendo que todos os seus termos estarão disponíveis quando na publicação. Isso porque o inteiro teor do voto consubstancia-se em 123 páginas, incluso o relatório, de modo que, neste momento, há que se buscar a otimização do tempo, sem, contudo, prejudicar a compreensão da fundamentação e do todo. Desejo, então, a todos uma profícua sessão e que possamos guiar esse julgamento com sabedoria, buscando primordialmente a verdade da alma e a justiça. Eminentes julgadores, sabe-se que no Estado Democrático de Direito, a lei, instrumento apto a impor obrigações e assegurar direitos, também é ferramenta primordial para balizar a atuação do Estado, o qual deve traçar suas atividades em total observância à legislação em vigor, sejam as condutas comissivas ou omissivas, sob pena de afronta ao princípio da legalidade,
um dos pilares fundamentais do Estado de Direito. Os autores Vicente Paulo e Marcelo Alexandrino aduzem que, abre aspas, a concepção de Estado de Direito é indissociável do conceito de Estado Democrático, o que faz com que a expressão Estado Democrático de Direito traduza a ideia de um Estado em que todas as pessoas e todos os poderes estão sujeitos ao império da lei e do direito, e no qual os poderes públicos sejam exercidos por representantes do povo, visando assegurar a todos uma igualdade material. Fecha aspas. Nesse panorama, extrai-se a distinção da atuação do indivíduo e do Estado, de modo que, enquanto o indivíduo possui maior liberdade e só está obrigado a algo se estiver previsto em lei, nos termos do artigo 5º, inciso 2º da Constituição Federal, ao Estado se impõe a observância da lei para qualquer conduta, isto é, a administração pública só pode agir em conformidade com a norma legal, consoante determina o artigo 37, caput, da Constituição Cidadã. O governante, que é o chefe do Poder Executivo, é pessoa legitimada pela população para exercer as funções de administrador da máquina pública e propiciar o desenvolvimento regular e efetivo das atividades estatais. Isso porque, abre aspas, todo o poder emana do povo que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos desta Constituição. Fecha aspas, parágrafo único do artigo 1º da Constituição Federal. Está inserido na Carta Magna o princípio democrático. Nesse viés, no que trata da legitimação do governante, tem-se que é decorrente de uma das formas de manifestação da democracia pela realização de eleições periódicas, que decorre da participação popular direta na escolha dos executores administradores das atividades estatais. Com isso, o eleito assume o compromisso de desempenhar a função estatal em atenção aos mais basilares princípios constitucionais, dentre eles os pilares administrativos da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. O poder de representação conferido aos governantes os obriga à prestação de contas de suas condutas e atividades implementadas durante sua gestão. Além disso, a Constituição Federal, da mesma forma, impõe ao detentor do mandato popular a atuação em atenção às normas constitucionais e às leis em geral, o qual, sobretudo, deverá conduzir de forma responsável o erário, cujo titular direto é o Estado, mas indiretamente é o povo, porquanto o tesouro público decorre da reunião de forças de todos os que constituem a nação. Por conta disso, e especialmente como garantia prevista na Constituição Federal, a conduta que deve ser observada pelos governantes é didaticamente referida pelo doutrinador Ives Gandra da Silva Martins, em sua obra O Impeachment na Constituição de 1988, da seguinte forma, abre aspas, o cidadão deseja que o administrador seja honesto, digno, capaz de liderar movimentos contra a corrupção por ser incorruptível, capaz de liderar movimentos contra a sonegação por não ser sonegador, capaz de exigir a verdade no trato da coisa pessoal e pública por não ser nem mentiroso nem falso, capaz de combater o crime, os criminosos, falsários, contrabandistas, por não ser contrabandista, criminoso, falsário, nem a ele se vincular, fecha aspas. Assim, o fato do agente político, ainda que temporariamente, pelo período de seu mandato, ser detentor de um dos cargos mais importantes e indispensáveis à atuação do Estado, no que trata desenvolvimento e atendimento das necessidades da sociedade, não o torna um ser intocável e, além disso, não o priva de ser destituído caso sua atuação seja em descompasso aos princípios constitucionais e configure qualquer das condutas aptas a configurar sua responsabilidade. Nesse ponto, é importante rememorar que a escolha do agente político decorre de ato democrático, eleição direta, sendo que, em caso da prática de qualquer uma das figuras típicas de crime de responsabilidade, com a consequente privação do exercício do poder que originariamente foi investido pelo povo, nada mais é do que, da mesma forma, a representação da força democrática.
A propósito, o poder conferido ao representante do Poder Executivo, legitimado por meio do voto, não pode configurar ditadura legal e irresponsabilidade sistemática. A atuação ilimitada do chefe do governo, sem qualquer responsabilização, e quem seja abusos de todas as espécies, está inserida em cenário que não encontra espaço no atual regime constitucional brasileiro. Salienta-se que a clássica fórmula do direito inglês, o rei não erra, é totalmente incompatível com o atual sistema de freios e contrapesos. Nessa concepção, tem-se que os crimes de responsabilidade, segundo ensina o professor Luiz Roberto Barroso, abre aspas, são aqueles suscetíveis de ser praticados por determinados agentes políticos em razão dos cargos públicos que ocupam, fecha aspas. Acrescente-se que, apesar da denominação crime de responsabilidade, as condutas elencadas não tratam de infração penal propriamente dita. As ações ou omissões que ensejam a propositura do procedimento de impeachment devem se enquadrar nos termos previstos de forma taxativa na lei de regência. Nesse viés, reforma Carlos Alberto Provenciano, abre aspas, as condutas que tipificam os chamados crimes de responsabilidade não representam crimes propriamente ditos, isto é, conforme o direito penal os descreve. Todavia, essas condutas passíveis de impeachment devem ajustar-se à moldura legal, fecha aspas. Como se vê, para o reconhecimento do crime de responsabilidade, a conduta apontada deve se enquadrar em uma das hipóteses previstas de forma taxativa na lei de regência, não se admitindo interpretações extensivas, além de que não há se falar da mesma forma em eventual configuração de crime propriamente dito. Nessa perspectiva, devidamente apurada a conduta, qualquer cidadão pode provocar a instauração do processo de impeachment para a responsabilização do agente político infrator. Especificamente sobre a conceituação do impeachment, é evidente o reconhecimento do caráter político-jurídico do procedimento, cuja finalidade é apurar a prática pelo agente político de qualquer das condutas previamente apontadas na lei como sendo crime de responsabilidade. Embora no processo de impeachment sejam utilizadas de forma subsidiária as regras do Código de Processo Penal, objetivando ressaltar a ausência de correlação entre crime de responsabilidade e crime propriamente dito, revela-se pertinente enfatizar a distinção entre os efeitos do processo de impeachment em relação a eventuais consequências de uma condenação penal. Nesse sentido, lecionam Luiz Regis Prado e Diego Prezzi Santos, dizem os doutrinadores, abre aspas, o referido processo gera resposta jurídica outra que não sanção penal. E ao se examinar a infração, crimes de responsabilidade do presidente da República, aqui no caso, fica clara a ausência de traços característicos da verdadeira punição criminal, pena ou medida de segurança. Tal conclusão importa na medida em que o reconhecimento da diferença nuclear entre os ilícitos necessariamente gera as modalidades diversas de consequência jurídica. Desse modo, desvela-se importante separação formal entre ilícito de responsabilidade e crime propriamente dito, que somente apresentam algum atrelamento por questão da terminologia legal defeituosa, consagrada com o passar do tempo. Fecha aspas. Tecidas, então, essas considerações acerca dos crimes de responsabilidade do procedimento do impeachment, adentro na análise da representação ofertada e no juízo de admissibilidade. Ultrapassada a etapa de análise da representação perante a Comissão Especial da Assembleia Legislativa Catarinense, seguiu-se para a fase de instalação do Tribunal Especial, que tem por objetivo, inicialmente, o recebimento ou não da representação, e, caso recebida, seu posterior julgamento. Nesse viés, é importante rememorar que esta fase é apenas preliminar e se destina à análise da presença ou não dos requisitos formais da representação e à verificação da existência ou não de justa causa para o prosseguimento do processo de impeachment. Também é oportuno salientar que a apreciação, neste momento, deve se centrar na representação e nos documentos com ela exibidos para que seja verificada a sua regularidade, bem como apurada a existência de indícios sobre as condutas narradas e imputadas ao representado.
O juízo de admissibilidade da representação, então, deverá se dar consoante a Lei 1079/50 e o roteiro de julgamento aprovado e homologado na sessão de instalação desse Tribunal Especial de Julgamento, realizada em 30 de outubro de 2020. Especificamente sobre os requisitos da representação, consigna-se que, apesar de não haver forma pré-definida, a denúncia deverá, ao menos, demonstrar a qualidade de cidadão do representante, descrever os fatos, apresentar provas e os meios de prova. Não se admite denúncia que não expõe os fatos e não indique as provas a serem produzidas, apesar de ser dispensável a tipificação jurídica. Ainda... se considera inepta a denúncia mal formulada, porque não confere ao governante a oportunidade real de defesa, de exercer o direito de defesa assegurado constitucionalmente e que não lhe possibilita saber exatamente do que é acusado e nem que provas deve refutar. Além disso, é imprescindível mencionar a necessidade da atenção aos requisitos do artigo 41 do Código de Processo Penal. No ponto, confira-se o teor do artigo 41 deste diploma, que diz que a denúncia ou queixa conterá a exposição do fato criminoso, com todas as suas circunstâncias, a qualificação do acusado ou esclarecimentos pelos quais se possa identificá-lo, a classificação do crime e, quando necessário, o rol das testemunhas. Passo, então, à análise individualizada dos fatos imputados aos representados, a fim de averiguar o preenchimento ou não dos requisitos do artigo 41 do Código de Processo Penal. E nesses tópicos, excelências, eu serei extremamente breve. No que trata da narração dos fatos em relação à aquisição dos 200 ventiladores pulmonares, ordenação de despesas sem observância das prescrições legais, prestar informações falsas à Comissão Parlamentar de Inquérito e da ausência de responsabilização dos subordinados, verifico que na representação foi indicada a classificação do crime de responsabilidade política, bem como houve a clara exposição dos fatos imputados ao excelentíssimo senhor governador. Portanto, em relação a esses três pontos, verifica-se que há o preenchimento dos requisitos legais. No que trata da contratação do hospital de campanha, do que foi narrado na representação acerca do hospital de campanha, não é possível evidenciar participação do representado nas irregularidades relacionadas ao procedimento administrativo, de modo que é apontada apenas de forma genérica a sua anuência com os atos praticados, o que não é suficiente e, inclusive, prejudica o exercício do direito de defesa. As condutas relatadas são preponderantemente atribuídas à comissão responsável pelo procedimento de contratação do hospital de campanha, não sendo possível visualizar indicação de atuação do representado na suposta tentativa de privilegiar o hospital Mahatma Gandhi em detrimento dos demais entes participantes. Assim, tem-se que a representação não atendeu, nesse ponto, aos requisitos legais, por não haver individualização da conduta praticada pelo excelentíssimo senhor governador, nem mesmo indicação de atuação sua, afigurando-se, pois, inepta, razão pela qual não merece ser conhecida em relação ao fato da contratação do hospital de campanha. Portanto, com exceção desse fato, contratação hospital de campanha, observa-se que a representação atendeu aos requisitos legais, uma vez que expôs os fatos e circunstâncias imputadas ao excelentíssimo senhor governador do estado, apresentou a qualificação do representado, indicou a classificação do crime de responsabilidade, bem como exibiu o rol de testemunhas. Ademais, observa-se que o representado não teve prejuízo na apresentação de suas informações constantes às páginas 7.707, 7.743, isto é, não se vislumbra ofensa ao contraditório e ampla defesa. Conclui, então, que a representação é inepta no que trata do hospital de campanha, razão pela qual não deve ser recebida nesse aspecto, e nos demais pontos preenche os requisitos formais, restando análise, então, da presença da justa causa, materialidade e indícios de autoria que eu postergo para tópico pertinente. Faço uma pausa aqui, excelência, no sentido de analisar, porque necessário,
a independência entre as instâncias penal, administrativa e o processo de impeachment. O Supremo Tribunal Federal já reconheceu que o processo de impeachment possui natureza política jurídica. Nesse viés, é oportuno lembrar que as esferas civil, administrativa e penal são autônomas, de modo que as decisões proferidas em qualquer delas não impliquem coisa julgada em relação às demais. Nessa perspectiva, considerando a natureza peculiar do processo de impeachment político-jurídica, está-se diante de uma quarta esfera, de igual forma independente. Especificamente sobre a independência das esferas política e penal, o Supremo Tribunal Federal já teve a oportunidade de se manifestar reiterando sua independência. E eu transcrevo as decisões do STF. Em outro julgamento também do Supremo Tribunal Federal, o ministro Paulo Brossard destacou, abre aspas, o impeachment não é processo criminal. Se o fosse, não se toleraria outro, pelo mesmo fato e contra o mesmo réu, em foro diferente. Dar-se-ia o conflito de jurisdição, quando interviesse contra o condenado a jurisdição ordinária. Trata-se de um processo instituído para se apreciarem certas faltas sob o aspecto político apenas, sem prejuízo da ação do judiciário e arredar de altos cargos cidadãos prejudiciais ao país. Enfim, é inconteste a independência entre a esfera penal e o processo de impeachment. Outro sim, no que trata da independência com o processo que apura a improbidade administrativa, no processo de impeachment número 754, a representação número 001, o desembargador Luiz Felipe Schuch bem abordou esse tema, dizendo que, abre aspas, cabe advertir também como premissa, uma vez mais, que os crimes de responsabilidade, Constituição Federal, artigo 85.5, não se confundem com os crimes de improbidade, Constituição Federal, artigo 37, parágrafo 4º. A prática de um crime de improbidade pode levar a um crime de responsabilidade. Mas o raciocínio inverso não é verdadeiro, pois a falta de probidade do agente político capaz de gerar um crime de responsabilidade não necessariamente precisa estar emoldurada com os requisitos de um crime de improbidade. Fosse esse o desejo do constituinte e do legislador, seria a Lei 8.429/92 e não a Lei 1.079/50, a legislação aplicável ao parágrafo único do artigo 85 da Constituição da República. Daí porque as condutas indicadas na exordial desse processo não necessariamente precisam configurar crime de improbidade administrativa, bastando que os crimes noticiados sejam compatíveis com as ilicitudes descritas na Lei 1079/50. Fecha aspas. Ou seja, igualmente a independência entre as esferas política e administrativa. Portanto, deve-se apreciar individualizadamente as condutas imputadas ao excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, com a finalidade de averiguar o enquadramento ou não no rol de crimes de responsabilidade, bem como a presença de provas ou ao menos indícios nesta fase de admissibilidade da representação da prática pelo representado de crime de responsabilidade. Entretanto, eminentes julgadores, entendo imprescindível nesse momento um relato fático acerca das condutas imputadas pelos representantes ao excelentíssimo governador do Estado de Santa Catarina, para melhor compreensão do tema, tão somente no tocante ao processo administrativo de compra direta com dispensa de licitação, que acarretou na aquisição dos 200 ventiladores pulmonares pelo valor de R$33 milhões, cujo montante foi pago antecipadamente e sem a exigência de qualquer garantia contratual pelo Estado. Na ordem cronológica, excelências, e tudo isso está na documentação anexada aos autos. Em 26/3/2020, às 17h17, foi autuado o processo administrativo da Secretaria do Estado da Saúde, número 37070/2020, visando a, abre aspas, aquisição emergencial de 200 ventiladores pulmonares COVID-19, fecha aspas, ao preço unitário de R$ 165 mil, totalizando R$ 33 milhões.
Juntamente com a autuação do processo administrativo, foi anexada a proposta elaborada pela empresa Brazilian Trading. Ainda em 26/3/2020, às 14h33, o processo foi encaminhado da Diretoria de Licitações de Contratos, abre aspas, foi encaminhado da Diretoria de Licitações de Contratos ao Núcleo de Contratos, abre aspas, para providenciar os trâmites para dispensa de licitação referente à aquisição emergencial de 200 ventiladores pulmonares para atender demanda das unidades hospitalares da SES, conforme as informações dos demais documentos desse processo. Fecha aspas. Às 17h12 do dia 26/3/2020 ainda, os autos foram encaminhados à Superintendência de Gestão Administrativa a pedido para providências. Em 27/3/2020, às 10h56, aportou a comunicação interna número 950, assinada pelo então secretário da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, e pela então superintendente de gestão administrativa, senhora Márcia Regina Jeremias Pauli, solicitando a aquisição emergencial dos 200 ventiladores pulmonares. No mesmo dia, a proposta apresentada pela Brazilian Trading fora desentranhada, juntando-se nova proposta, desta vez da empresa Veiga Med, Material Médico e Hospitalar Eireli, cujo conteúdo é praticamente cópia da proposta que foi retirada do processo. A proposta encaminhada pela Veiga Med envolvia a aquisição de 200 respiradores modelo Medical C35 da Cima por R$ 165 mil cada, atingindo o total de R$ 33 milhões para pagamento via numerário antecipado. Com programação para entrega de 100 respiradores entre os dias 5 e 7 de abril de 2020, sendo que os outros 100 respiradores seriam entregues no dia 30 de abril de 2020. Ainda em 27/3/2020, o processo retornou ao núcleo de contratos, abre aspas, para dar continuidade à dispensa de licitação, fecha aspas, sobrevindo então a minuta da dispensa de licitação número 754/2020, com contratação mediante ordem de fornecimento número 343/2020. Posteriormente, às 16h07 do dia 27/3/2020, a minuta de dispensa de licitação número 754 foi aprovada pelo diretor de licitações e contratos, senhor Carlos Charles Campos Maia, que solicitou apenas a correção de erro material existente no valor por extenso e autorizou dar prosseguimento ao processo. Com a correção do erro material, às 16h14 do mesmo dia, 27/3/2020, sobreveio o parecer da assessoria jurídica, por meio do qual se indagou, abre aspas, se não há outros orçamentos a fim de justificar o preço. Segundo informações, a SGA está centralizando as solicitações de orçamento. Vá a favor verificar, fecha aspas. Os autos retornaram à Superintendência de Gestão Administrativa no mesmo dia, às 17h28, que realizou a juntada de duas novas propostas, semelhantes entre si e, inclusive, semelhante à proposta da empresa VeigaMed, pois possuem a mesma formatação, tamanho e tipo de fonte, espaçamento entre linhas e semelhança de texto. Nessas novas propostas, em ambas, indicou-se o respirador Medical C30, sendo a primeira delas da empresa JE Comércio, no valor de R$ 39 milhões e 80 mil reais, e a segunda da empresa MMJS, de R$ 45 milhões de reais, sendo que ambas também previam o pagamento via numerário antecipado. Na sequência, aportou parecer jurídico 0506/2020, elaborado por Carlos Roberto Costa Júnior, da assessoria jurídica da Secretaria do Estado da Saúde, datado de 29/3/2020, às 22h37, opinando, abre aspas, pelo prosseguimento, a presente aquisição, contratação via dispensa de licitação, observado todos os termos deste parecer, fecha aspas. De se ressaltar que o parecer jurídico se limitou a justificar a possibilidade de contratação via dispensa de licitação e o preço praticado, haja vista, abre aspas, largamente noticiado a elevação de preços do mercado em razão da demanda e procura pelas instituições de saúde, sejam públicas ou particulares,
fecha aspas. Consignou-se ainda que, abre aspas, a aquisição torna-se ainda mais dificultosa por ser a maioria dos equipamentos importados, onde a atual logística da aviação e países envolvidos estão sofrendo com a epidemia, impedem a garantia de fornecimento e atrasos do envio serão consequências. Desse modo, os valores dos equipamentos mudam a todo momento, fecha aspas. Não houve, entretanto, análise quanto ao pagamento via numerário antecipado, conforme constava, tanto na proposta que veio a se sagrar vencedora, apresentada pela Veigamed, quanto naquelas juntadas posteriormente. Diante do parecer jurídico apresentado, os autos foram encaminhados para a conclusão da dispensa de licitação e emissão da ordem de fornecimento e pedido de assinatura da então superintendente de gestão administrativa. A página 248 consta a dispensa de licitação número 754/2020, afigurando-se como vencedora a empresa Veigamed, devidamente assinada pelo então secretário do Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, em 30/3/2020, às 14h37, ou seja, aproximadamente 4 dias após a sua autuação. Quanto à justificativa do preço, esclareceu-se que, abre aspas, o preço de aquisição foi obtido mediante cotação de preços e o motivo para a escolha foi a necessidade e a urgência do caso, fecha aspas. Na sequência, concluiu-se, abre aspas, diante do exposto, propomos seja autorizada a dispensa de licitação na forma do disposto no artigo a priori mencionado e conforme condições anteriormente estabelecidas, fecha aspas. A proposta, reprisa-se, mencionava o pagamento do valor de R$33 milhões mediante numerário antecipado. No mesmo dia e horário, foi assinada, também pelo então secretário do Estado da Saúde, a ordem de fornecimento número 343/2020, que, contrariando a dispensa de licitação, fez contar no campo, abre aspas, condições pag, fecha aspas, a informação 30 dias. Com a assinatura da dispensa de licitação e da ordem de fornecimento, juntou-se igualmente parecer da Gerência de Desenvolvimento dos Hospitais Públicos, datado de 30/3/2020, e elaborado a pedido do então secretário do Estado da Saúde, atestando que, abre aspas, o respirador mecânico, ventilador pulmonar, atende e garante a ventilação de pacientes com a COVID-19, fecha aspas. Finalmente, houve o empenho da ordem de fornecimento, sendo R$16.500.000 pagos por meio da fonte 300 e R$16.500.000 por meio da fonte 100. A primeira nota de empenho relativa à fonte 300 foi assinada em 31/3/2020, às 19h51, enquanto a segunda, relativa à fonte 100, foi assinada em 1º de abril de 2020, às 16h03. Ainda em 1º de abril de 2020, foi realizada a juntada do processo SES 40.851/2020, relativo ao cadastro de informações gerenciais da empresa contratada ao processo de aquisição dos respiradores. Os documentos de página 417 e 419, denominados detalhes pagamento, demonstram que os valores relativos às notas de empenho foram creditadas na conta bancária da contratada em 2 de abril de 2020. Como é de conhecimento público, em que pese efetuado o pagamento integral do valor da dispensa de licitação, a contratada deixou de cumprir com o prazo relativo à entrega dos 100 primeiros respiradores, o qual se encerrou em 7 de abril de 2020. Diante do descumprimento contratual, em 8 de abril, a Secretaria do Estado de Saúde, por meio de seu diretor de licitações e contratos, senhor Carlos Charles Campos Maia, notificou contratada, facultando, abre aspas, a regularização no prazo de 5 dias úteis contados da data de recebimento dessa notificação, fecha aspas. Somente em 16/4/2020, a contratada encaminhou contra a notificação, esclarecendo que, abre aspas, o atraso na entrega dos equipamentos médicos contratados decorre do momento de anomalia
mundial decorrente da pandemia do Covid-19, que impõe a necessidade de flexibilização das regras legais e contratuais, fecha aspas. Na oportunidade, a contratada salientou que a fornecedora dos equipamentos CIMA havia manifestado a impossibilidade de fornecimento dos respiradores contratados e que o próprio secretário do Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, abre aspas, manifestou preferência na aquisição do modelo Shangri-La 510S ao invés daquele descrito inicialmente na ordem de fornecimento 343, fecha aspas, tornando necessárias novas cotações e outras medidas inerentes ao procedimento de aquisição, o que demandou tempo. Juntamente com a contranotificação, a contratada encaminhou o Proforma Invoice, datado de 14/4/2020, com o fito de demonstrar que estaria em processo de importação de 200 respiradores modelo Shangri-La 510S, ao custo unitário de US$12 mil cada, com data prevista para envio do primeiro lote de 100 respiradores entre 25 e 30 de abril de 2020 e do segundo lote de 100 respiradores entre 15 e 30 de maio de 2020. Com a contranotificação, em 17/4/2020, às 16h54, o processo administrativo foi encaminhado do núcleo de licitações inexigíveis e dispensa ao núcleo de engenharia clínica, que, por meio da comunicação interna número 524/2020, de 17/4/2020, às 20h58, sugeriu a formação de uma comissão de médicos intensivistas da Secretaria do Estado da Saúde para ser consultada, a fim de validar ou não as especificações técnicas e a aceitação do item informado. Haja vista que o mesmo diverge da proposta inicial, podendo não garantir a ventilação de pacientes com a Covid-19, além das situações diversas de UTI. Finalizaram requerendo priorização, bem como a devida urgência que esse caso requer. Na sequência, a então superintendente de gestão administrativa, senhora Márcia Regina Jeremias Pauli, considerando a avaliação da engenharia clínica que atesta a evidente divergência entre a proposta aprovada para aquisição e a configuração do equipamento apresentado no invoice, emitido pelo fornecedor, bem como o descumprimento do prazo de entrega do lote de equipamentos pactuados na proposta, solicitou então o prosseguimento das providências necessárias junto ao núcleo de penalidades para o devido cancelamento da compra. O documento, entretanto, foi desentranhado dos autos do processo administrativo ainda em 18/4/2020, sobrevindo nova manifestação da então superintendente de gestão administrativa, assinada no mesmo dia às 10h45, por meio da qual justificou o preço ajustado e enfatizou, abre aspas, a necessidade de avaliação criteriosa e imediata da área técnica de engenharia clínica intensivista nesta pasta, Secretaria do Estado da Saúde, quando do momento de recebimento das peças, fecha aspas. E se alientou que, abre aspas, qualquer divergência ou não conformidade nos equipamentos recebidos deve ser comunicado oficialmente ao núcleo de penalidades da diretoria de licitações desta superintendência de gestão administrativa, fecha aspas. Posteriormente, em 22/4/2020, houve o envio da segunda notificação à empresa Veiga Med, solicitando a apresentação do comprovante de aquisição de todos os ventiladores pulmonares relativos à dispensa de licitação, bem como do comprovante de despacho dos equipamentos e demais informações relativas ao traslado dos respiradores até seu destino final. Exigiu-se ainda a estipulação de data certa para a entrega dos aparelhos, com a ressalva de que não poderia ultrapassar o dia 30/4/2020, data limite estabelecida na ordem de fornecimento. Em 24/4/2020, foi recebida então a segunda contranotificação, por meio da qual a contratada informou o suposto cronograma de despacho e recebimento dos respiradores objeto do contrato, prevendo embarques da China entre os dias 29/4/2020 e 19 de maio de 2020. Com relação aos documentos solicitados, ressalvou a contratada que
abre aspas, os mesmos tratam-se e ou contém informações sensíveis à notificada, inerentes ao modo como realiza a persecução de seu objeto social, sendo, portanto, qualificados como segredos do negócio ou segredo comercial, que contam com a devida proteção legal. Fecha aspas. Encaminhados os autos, então, à assessoria jurídica, foi lavrado o parecer jurídico em 27/4/2020, indicando, abre aspas, penalidade de multa por não entrega, conforme artigo 110.2 e também a suspensão prevista no artigo 111.4, ambos do Decreto Estadual 2617, devendo a suspensão ocorrer durante o período de pico da pandemia, que estima-se por 6 meses, de forma a impedir que a notificada atue na venda pública por esse período ante os prejuízos causados. Em 29 de abril de 2020, a Secretaria do Estado de Saúde encaminhou a terceira e última notificação à Veigamente, exigindo que em 3 dias a notificada efetuasse o, abre aspas, reequilíbrio econômico da contratação para menor, de modo que os preços sejam os justos de mercado, diante da alteração do modelo de ventilador pulmonar adquirido, bem como apresentasse argumentos que pudessem justificar a alteração do modelo do ventilador pulmonar, especificações técnicas de ambos os equipamentos, comprovação de que o novo modelo não possui desempenho inferior ou menos funcionalidades que o anterior e de que o novo respirador possui o mesmo valor em relação ao anterior. No dia 6 de maio de 2020, foi encaminhado novo e-mail à contratada, reiterando a solicitação de resposta à notificação, sobrevindo contra a notificação em 8 de maio de 2020, por meio da qual a contratada rechaçou a possibilidade de reequilíbrio financeiro do contrato para menor, reiterou que a alteração do modelo ocorreu por fatores alheios à sua vontade e sempre em conformidade com a Secretaria do Estado da Saúde, salientou que o novo modelo de respirador pulmonar do tipo invasivo e permite entubar pacientes com síndrome respiratória aguda associada à COVID, tratando-se de equipamento mais completo e mais caro do que o anterior. Paralelamente ao processo 37070/2020 da Secretaria de Estado de Saúde, houve a tramitação de outros processos administrativos cujos objetos estavam relacionados às providências necessárias diante do inadimplemento contratual da empresa Veigamed. No dia 30/4/2020, foi autuado o processo administrativo 53.989/2020, por meio do qual o então secretário de Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, determinou sejam tomadas providências imediatas visando ao cancelamento do processo 3707/2020 e à restituição dos valores aos cofres públicos. Os autos foram encaminhados à Procuradoria-Geral do Estado, sobrevindo informação em 19 de maio de 2020 de que, abre aspas, a rescisão administrativa do contrato já foi determinada nos autos CGE 284/2020 e 290/2020. Outro sim, em 7 de maio de 2020, junto ao processo CGE 284/2020, o superintendente dos hospitais públicos estaduais, senhor Márcio Mesquita Júdice, em resposta ao ofício da Controladoria Geral do Estado, esclareceu que o equipamento substituído, qual seja modelo Shangri-La 510S, abre aspas, serve para uso primariamente em transporte de pacientes ou em outros usos de curta permanência, como recuperação pós-anestésica. Suas características não permitem que ele seja adequado como respirador de longa permanência, uso estacionário, fecha aspas. As informações prestadas pelo superintendente dos hospitais públicos estaduais foram encaminhadas pelo novo secretário do Estado da Saúde, senhor André Mota Ribeiro, ao controlador-geral do Estado, senhor Luiz Felipe Ferreira, que recomendou, abre aspas, a imediata rescisão contratual, imediata comunicação à contratada, sendo de competência da SES, Secretaria de Estado da Saúde, decidir pela continuidade ou não da contratação e adoção de medidas de ressarcimento ao erário.
Fecha aspas. Ato contínuo, o secretário do Estado da Saúde, senhor André Mota Ribeiro, prestou esclarecimentos complementares no sentido de que, abre aspas, o referido equipamento, Shangri-La 510S, serve para uso primariamente em transporte de pacientes ou em outros usos de curta permanência, como recuperação pós-anestésica. Suas características não permitem que ele seja adequado como respirador de longa permanência, uso estacionário, conforme análise técnica constante na comunicação interna 52/2020 da Superintendência de Hospitais Públicos Estaduais, fecha aspas. Ponderou, entretanto, o secretário do Estado da Saúde que, abre aspas, em que pese não servir para pacientes COVID-19, os ventiladores pulmonares poderão ser utilizados em outras funções dentro das estruturas hospitalares e pré-hospitalares, fecha aspas, razão pela qual, abre aspas, com base nas informações complementares, determinou o encaminhamento para a deliberação final dessa Controladoria Geral. Sobreveio novo ofício da Controladoria Geral do Estado, datado de 12 de maio de 2020, salientando que, abre aspas, os esclarecimentos prestados por meio do ofício confirmam que os ventiladores do modelo 510S Shangri-La não servem para pacientes COVID-19. Fecha aspas, e recomendando, uma vez mais, abre aspas, a rescisão imediata do contrato por culpa da contratada, a exigência de devolução dos valores pagos antecipadamente e o não recebimento dos ventiladores do modelo 510S Shangri-La a serem entregues pela contratada, havendo, no entanto, a possibilidade de retenção dos equipamentos somente na medida em que esta retenção assegure o ressarcimento ao erário e a devolução dos valores pagos antecipadamente, sem prejuízo às demais ações que visem o ressarcimento ao erário. Fecha aspas. Em 15 de maio de 2020, o secretário de Estado da Saúde encaminhou o ofício 368/2020 ao Controlador-Geral do Estado, informando que, abre aspas, a Secretaria do Estado da Saúde adotará no âmbito administrativo as providências necessárias à rescisão do contrato objeto do processo 37070 e que oficiaria a Procuradoria-Geral do Estado para a promoção das medidas judiciais voltadas aos ressarcimentos dos recursos empregados, fecha aspas. Nesse ínterim, foi autuado processo CES 60.365/2020, sobrevindo nova manifestação da Controladoria Geral do Estado, datada de 22 de maio de 2020, reiterando, abre aspas, recomendação já encaminhada por meio dos ofícios 157, 170 e 160/2020, para que a Secretaria do Estado da Saúde promova a rescisão contratual por meio de processo em que sejam assegurados o contraditório e a ampla defesa em respeito à lei específica, fecha aspas. Retornando ao processo da Secretaria de Estado, da Secretaria Estadual de Saúde 37070/2020, em 2 de junho de 2020, a assessoria jurídica da Secretaria do Estado da Saúde, respondendo a questionamento quanto à forma de anulação da dispensa de licitação, salientou a necessidade de oportunizar a contratada o exercício de contraditório e ampla defesa, quanto à intenção da administração pública em rescindir o contrato com fundamento na lei de licitações e contratos administrativos, sendo que, após a manifestação, o gestor poderá decidir pela anulação do procedimento, fecha aspas. Em 15 de junho de 2020, o novo superintendente de gestão administrativa, o senhor Luciano Jorge Koneski, assinou o ofício 065/2020, encaminhado à empresa VegaMed, por meio do qual informou, abre aspas, a anulação da dispensa de licitação 754/2020 e considerando os ofícios da Controladoria Geral do Estado, tendo em vista também as informações técnicas que instruem o processo tramitado na Controladoria Geral do Estado, e considerando também ainda da determinação do senhor secretário da Saúde, ou seja, foi informada a anulação da dispensa da licitação.
Finalizou o superintendente de gestão administrativa dessa forma, né, abre aspas, fica essa empresa Veiga Med notificada quanto à rescisão da ordem de fornecimento, facultando-se oportunizar a contratada o exercício de contraditório no prazo de 5 dias contados da data de recebimento deste. No dia 29 de junho de 2020, os autos foram encaminhados ao núcleo de licitação inexigíveis e dispensas, que em 30 de junho de 2020 encaminhou via e-mail o ofício à empresa Veiga Med. Entendendo necessário, então, discorrer nessa ordem cronológica dos processos, excelências, eu passo, então, à questão da análise da conduta do senhor governador do Estado acerca da ordenação de despesas sem observância das prescrições legais. Continuo, então. O processo administrativo de aquisição dos 200 respiradores pulmonares se iniciou em 26 de 3 de 2020, às 10 horas e 17 minutos, sendo que, em curtas linhas, com base em uma proposta que solicitava o pagamento antecipado e ainda sem a exigência de quaisquer garantias pelo Estado, culminou na compra direta mediante dispensa de licitação, o que implicou no pagamento de R$ 33 milhões à empresa Veiga Med. Observa-se que Fábio Guasti, uma das pessoas interpostas da empresa Veiga Med, iniciou as tratativas com Márcia Regina Jeremias Pauli, superintendente de gestão administrativa da Secretaria de Estado da Saúde, via mensagens de texto pelo aplicativo WhatsApp, já no dia 22 de março de 2020, sendo que, após a deflagração do processo administrativo, em 26 de março de 2020, Fábio Guasti remete nova mensagem a Márcia por WhatsApp, solicitando a substituição da proposta já apresentada, modificação do proponente da empresa Brazilian Trading para Veiga Med, oportunidade em que ainda solicitou o pagamento do valor pelo Estado, remetendo-se o respectivo comprovante de liquidação. No ponto, destaca-se que não houve contrato administrativo propriamente dito, mas somente a emissão de uma ordem de fornecimento, o que se deu no mesmo dia em que se iniciaram as tratativas oficiais para aquisição do material, qual seja em 26 de 3 de 2020, a qual foi assinada pelo então secretário de Estado da Saúde, o senhor Elton de Souza Zeferino, em 30 de 3 de 2020. Enfatiza-se que foram emitidas duas notas de empenho, sendo a primeira em 31 de 3 de 2020 e a segunda em 1 de abril de 2020, cada uma no montante de R$ 16.500.000, totalizando os R$ 33 milhões da negociação. Ambas as notas de empenho foram liquidadas em 2 de abril de 2020, antes mesmo sequer do recebimento dos ventiladores pulmonares objeto da contratação. Ainda, depois do pagamento do total objeto do contrato, em 4 de abril de 2020, a Diretoria de Licitações e Contratos da Secretaria de Estado da Saúde, através da funcionária Leila Danielewicz, remeteu e-mail para a Veiga Med solicitando a exibição das certidões negativas de débitos estaduais e municipais, ou seja, sequer a documentação de habilitação da Veiga Med para participação do certame estava completa ao tempo da liquidação das notas de empenho. De mais a mais, é público e notório que os ventiladores pulmonares contratados não foram entregues pela empresa que recebeu o numerário, sendo que houve a necessidade da tomada de inúmeras medidas no âmbito administrativo e judicial. Seguindo-se, então, a linha do tempo, o que se tem é o início do procedimento administrativo para aquisição dos ventiladores pulmonares se deu em 26 de 3 de 2020. A proposta da Veiga Med aponta de forma clara que o valor de R$ 33 milhões deveria ser pago de forma antecipada. A minuta de dispensa de licitação foi firmada pelo secretário da Secretaria de Estado da Saúde em 27 de 3 de 2020. A ordem de fornecimento número 343/2020 foi cadastrada em 26 de 3 de 2020 e já constando a empresa Veiga Med como fornecedora dos ventiladores pulmonares,
a qual foi firmada pelo secretário da Secretaria de Estado da Saúde em 30/3/2020. As duas notas de empenho foram emitidas, respectivamente, em 31/3/2020 e 1/1/2020, as quais foram liquidadas em 2/2/2020. A questão referente à ciência do excelentíssimo governador Carlos Moisés da Silva, de que a Secretaria de Estado da Saúde fez a compra direta com dispensa de licitação e mediante o pagamento antecipado, sem a exigência de qualquer garantia pelo Estado, sobressai dos elementos indicados na representação, os quais ainda apontam que houve sua omissão em resguardar o erário do Estado de Santa Catarina, conforme será apontado na sequência. O excelentíssimo governador Carlos Moisés da Silva, em sua resposta apresentada à Comissão Parlamentar de Inquérito, apontou que somente em 22/4/2020, em reunião com o secretário de Estado da Saúde e o chefe da Casa Civil, foi informado sobre a existência de pagamento antecipado à empresa contratada e da indefinição na entrega dos equipamentos adquiridos, ventiladores pulmonares. Todavia, o que se pode extrair do feito, ao menos de forma indiciária, é o conhecimento prévio do governador Carlos Moisés da Silva acerca do pagamento antecipado sem qualquer garantia ao Estado de Santa Catarina, além de que, se tivesse agido em tempo oportuno, teria poupado o Estado do dispêndio de R$33 milhões. Em uma entrevista ao vivo para a população do Estado de Santa Catarina, a qual se deu em 27 de março de 2020, o secretário de Estado da Saúde, Elton Zeferino, e o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva, pelo conteúdo de suas falas, deram a entender que ambos tinham conhecimento acerca da compra dos ventiladores pulmonares. Eu transcrevo aqui a fala, eminentes julgadores, do secretário de Estado da Saúde, senhor Elton Zeferino. Nós estamos, então, abre aspas, estou transcrevendo. Nós estamos vivendo um momento no processo de compra do Estado brasileiro, onde nós temos a busca incessante de todos os estados por insumos através de compras de fornecedores que normalmente são tradicionais. Alguns deles não são tradicionais, são vendedores que acabam participando do processo no momento em que nós vivemos. Então, a questão da aquisição de insumos como EPI, máscaras, luvas, aventais, ventiladores pulmonares, monitores, multiparâmetros, camas, enfim, todos esses insumos que são necessários à preparação da rede hospitalar, eles estão sendo muito demandados. Isso, obviamente, é natural numa oferta e procura e aumento de preços. Nós temos também um grupo de engenheiros clínicos, então é muito importante dizer que as compras da secretaria não são feitas de forma aleatória. Nós temos uma engenharia que faz análise desses equipamentos, especialmente no que diz respeito às especificações. Isso faz com que tenhamos, antes de fechar qualquer compra, nós tenhamos esse cuidado. Nós tivemos aqui, enquanto secretaria, algumas aquisições que fizemos em nível nacional. Temos outras que nós obrigatoriamente precisamos fazer. Foi necessário fazer uma compra internacional, porque nós não tínhamos mais equipamentos. Fecha aspas. A fala do governador Carlos Moisés da Silva na sequência. Abre aspas. Uma questão de transparência. A gente não combinou a fala, mas a pergunta anterior foi relacionada a preços e coisas assim. A gente percebeu dentro da saúde aqui de Santa Catarina, primeiro que da impossibilidade de nós adquirirmos no mercado nacional por conta de uma determinação do Ministério da Justiça, da Saúde, que todos os fornecedores, então, deem prioridade às aquisições do Ministério da Saúde. Fala do governador. Então, você vai no mercado internacional. Aí você tem os que representam o mercado internacional. Aqui é respiradores. Vamos colocar os respiradores, então. Respiradores, ventiladores, é a mesma coisa. Esse equipamento já foi comercializado na tua referência aí, histórica, o menor preço que a gente já comprou e o maior que já foi ofertado? Fala então o secretário do Estado da Saúde, Elton Zeferino. Bom, vamos conversar em termos de mercado. O preço normal rotineiro do ventilador, por volta de R$60 mil ou R$70 mil, esse era o preço normal que nós comercializamos,
que vinha adquirindo. É, assim que nós tivemos o início da pandemia no território nacional, esses preços já extrapolaram 100 mil e nós já estamos, pessoas estão nos ofertando ventiladores que lá começaram, lembrem-se, quando o início da pandemia, de 100 mil a 335 mil reais. Aí a pergunta seria, né, se esse preço ele está tão alto, não se compra? Naturalmente seria isso. A pergunta é, se eu não comprar, nós não teremos. E obviamente que nós não estamos comprando nenhum ventilador por 335 mil reais, né? Não se cogita isso. Mas o fato é que hoje os estados vivem um momento de oferta que é apresentada, é a única disponível. E nós não temos previsão de chegada de grande volume de ventiladores em curto prazo. E o que nós queremos é justamente preparar toda a nossa rede hospitalar para que ela esteja capacitada e habilitada para fazer frente a essa pandemia que está chegando, como o governador já colocou. Isso é inevitável, nós seremos impactados dentro do estado. Mas é um volume e um processo de mercado que realmente tem nos assustado bastante, governador. Motivo pelo qual nós temos um grupo de trabalho que foi formado pela Controladoria Geral do Estado, tem o Ministério Público, pelo Tribunal de Contas do Estado, justamente para que nós possamos acompanhar esse andamento desses preços. E temos realmente encontrado bastante dificuldade, especialmente no que diz respeito a compras com prazo de entrega a curto prazo, que é o que nós precisamos. E isso faz com que o mercado realmente ele esteja muito aquecido. Volta a falar aqui o governador Carlos Moisés da Silva. Além da pandemia, isto é um dos nossos desafios. Você ser poder público, ter que fazer uma compra por aquisição direta agora, você não tem tempo nem para fazer licitação. Aí você percebe que não é o teu fornecedor local, que ele está repetindo um preço que já vem lá da China, vem de outro país. Aí você decide por pagar aquilo ou não. Se não pagar, você não vai ter leitos de UTI suficientes para atender a população de Santa Catarina. Fecha aspas. Exatamente, digo eu aqui, exatamente nesse dia em que ocorreu a transmissão ao vivo acima indicada, ou seja, no dia 27 de março, foi elaborada a minuta de dispensa de licitação número 754/2020, que tratava exatamente da compra dos 200 ventiladores pulmonares no valor de 33 milhões de reais. Essa dispensa de licitação para a compra direta dos ventiladores pulmonares foi exatamente um dos temas que o excelentíssimo senhor governador abordou em sua transmissão ao vivo. No ponto, novamente, confira-se o que ele disse, abre aspas, além da pandemia, isto é um dos nossos desafios. Você ser poder público, ter que fazer uma compra por aquisição direta agora. Você não tem tempo nem para fazer licitação. E porque não tem melhor preço também, você vai pesquisar e você descobre que um produto está sendo oferecido pelo dobro, no mínimo, pelo dobro, né, do preço que você conseguia comprar antes. Fecha aspas. Ou seja, é bastante improvável que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva não soubesse da... Perdão. Ou seja, é bastante improvável que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva não soubesse da contratação direta com pagamento antecipado sem garantia, se no dia em que houve o encaminhamento da minuta de dispensa de licitação da Diretoria de Licitações e Contratos para a Secretaria da Saúde, às 14 horas e 55 minutos, logo mais no final da tarde, ele abordou esse assunto em sua transmissão ao vivo para a população catarinense. Ainda, em outra entrevista coletiva, na qual ambos participaram, secretário de Saúde, Elton Zeferino, e o governador do Estado, no dia 31/3/2020, apontou sobre os modelos dos ventiladores pulmonares se seriam servíveis para utilização em UTI ou de forma móvel. Respondeu o governador a um questionamento de um entrevistador, um jornalista. Abre aspas, acho que o modelo é fixo, né? Eu já tinha conversado isso com o secretário Elton, depois ele confirma para a gente. Foi feita uma aquisição e na sequência ele vai falar, são equipamentos para uso em instalação hospitalares mesmo, fecha aspas. Insta destacar
que o secretário da Secretaria de Estado da Saúde, Elton de Souza Zeferino, quando de sua oitiva na Comissão Parlamentar de Inquérito, em pergunta formulada pelo deputado estadual Milton Obos, afirmou que o grupo gestor de crise e o governador se reuniam diariamente. Isso está às páginas 2117. Além do mais, sobre o preço contratado dos ventiladores pulmonares, pense que a negociação, a fim de reduzir o valor unitário do produto, chegou a ser negociado pelo próprio secretário de Estado da Saúde, Elton de Souza Zeferino, o que restou confirmado pelo mesmo em sua oitiva na Comissão Parlamentar de Inquérito, em resposta às perguntas do deputado estadual Ivan Nax. Concomitantemente a isso, ainda, há a questão do projeto de lei da Secretaria de Estado da Administração, que dispunha sobre a antecipação dos pagamentos, total ou parcial, nas contratações destinadas ao fornecimento de bens, à prestação de serviços à locação de móveis, imóveis e equipamentos de execução de obras necessários ao enfrentamento da pandemia do novo coronavírus COVID-19. A proposta inicial desse projeto de lei, observa-se, se deu em 25/3/2020, um dia antes de ser deflagrado o processo administrativo de aquisição dos 200 ventiladores pulmonares, o qual ocorreu em 26/3/2020. Esse projeto de lei foi autuado em 25/3/2020 e remetido à apreciação do governador nessa mesma data. No ponto, destaca-se a justificativa apresentada pelo secretário de Estado da Administração, Jorge Eduardo Tasca, ao governador do Estado, na qual ponderou o secretário. Para fins de exemplificação, conforme informações da Superintendência de Gestão Administrativa, o valor cobrado por um determinado equipamento que a Secretaria de Estado da Saúde adquiriu antes da epidemia foi de 70, e aqui está a epidemia mesmo, foi de 70 mil reais, sendo que no presente um proponente ofertou 550 unidades do mesmo equipamento no valor unitário de 335 mil reais. Salienta-se que o pagamento antecipado foi mencionado pelo proponente e caso a SES opte por adquirir por quantitativo menor ou pagamento normal, os valores serão ainda superiores, subsistindo, portanto, urgência na definição sobre o pagamento antecipado. A possibilidade de realização de pagamento antecipado ante as necessidades aqui informadas poderia ser um atrativo aos fornecedores para garantir preferência a SES de seus estoques diante da possibilidade de um prazo de recebimento imediato, considerando que esta pasta sofreu recentemente com descrédito de fornecedores diante da inadimplência observadas no passado. Ou seja, justificativa apresentada ao governador em 25/3/2020. Esse projeto de lei, no artigo 1º, no parágrafo 1º do artigo 1º, dispunha, parágrafo 1º, a antecipação de pagamentos prevista no caput observará os seguintes requisitos. 1. Deverá ser precedida de justificativa acerca da real necessidade e economicidade da medida. 2. Dependerá do estabelecimento de garantias específicas e suficientes que resguardem os riscos inerentes à operação. 3. Inserção de dispositivo no contrato, um instrumento equivalente que obrigue o contratado a devolver o valor antecipado atualizado, caso não executado o objeto, sem prejuízo de multa e demais sanções previstas em lei. Contudo, em 30 de março de 2020, o projeto de lei foi devolvido à Secretaria de Estado da Administração para análise e manifestação acerca da minuta final. O ponto nodal desse projeto é o parágrafo 2º do artigo 1º, que determina, excepcionalmente, ficam dispensadas as exigências previstas no inciso 2 do parágrafo 1º deste artigo, para os casos em que há necessidade de pronto e imediato atendimento devidamente motivados pela autoridade competente. É que ele destaca, esse parágrafo 2º, ele destaca a dispensa de garantia, que a dispensa de garantia seja devidamente motivada pela autoridade competente. Essa redação do parágrafo 2º do artigo 1º foi determinada pela diretora de gestão de licitação e contratos, senhora Karen Sabrina Baestorff Duarte, em 31/3/2020, oportunidade em que ela lançou
Abre aspas, sugerimos, contudo, que o parágrafo 2º do artigo 1º seja alterado, contendo a seguinte redação, parágrafo 2º. Excepcionalmente, ficam dispensadas as exigências previstas no inciso 2º do parágrafo 1º deste artigo para os casos em que há necessidade de pronto e imediato atendimento, devidamente motivados pela autoridade competente. A alteração visa minimizar os riscos inerentes à antecipação de pagamento, obrigando que no processo conste a justificativa acerca da real necessidade e economicidade da medida, bem como o contrato ou instrumento equivalente, conste cláusula que responsabiliza o fornecedor em caso de não execução do objeto. Fecha aspas. Em 31/3/2020, houve a anuência do secretário de Estado da Administração, Jorge Eduardo Tasca, e do procurador do Estado, Ederson Pires, com os termos desse projeto de lei. Na sequência, em 31/3/2020, esse projeto de lei foi submetido à apreciação pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina, sendo que o governador do Estado, Carlos Moisés, através da mensagem 414, apontou ao remeter o projeto à Assembleia Legislativa. Abre aspas. Nos termos do artigo 50 da Constituição do Estado, submeto à elevada deliberação de Vossas Excelências, acompanhado de exposição de motivos da Secretaria de Estado da Administração, o projeto de lei que, abre aspas, autoriza o Poder Executivo a antecipar parcial ou totalmente os pagamentos nas contratações de bens, serviços, locação de imóveis e equipamentos e execução de obras necessárias à efetivação de medidas de mitigação dos impactos sociais e econômicos provocados pela pandemia do coronavírus. Fecha aspas. Continuando aqui na mensagem do governador do Estado. Devido à relevância e premência da matéria, solicito aos nobres senhores deputados, amparado no artigo 53 da Constituição do Estado, regime de urgência na tramitação do presente projeto de lei nessa augusta Casa Legislativa. Fecha aspas. Todavia, nessa mesma data, qual seja 31/3/2020, o diretor de Assuntos Legislativos, Daniel Cardoso, remeteu e-mail à gerência de mensagens e atos legislativos da Casa Civil, com cópia para a Diretoria Legislativa da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, a fim de desconsiderar a propositura do projeto de lei acima referido, aduzindo que fora, abre aspas, enviada antecipadamente por equívoco e que pendia de ajustes por parte do Poder Executivo. Fecha aspas. Observe-se que o projeto de lei encaminhado à Assembleia Legislativa possuía como redação do parágrafo 2º do artigo 1º a motivação da autoridade competente como requisito à dispensa de garantias ao Estado na hipótese de pagamento antecipado. No ponto da oitiva pela Comissão Parlamentar de Inquérito do secretário de Estado da Administração, Jorge Eduardo Tasca, quando perguntado pelo deputado estadual Sargento Lima acerca de algum equívoco nesse projeto de lei que tivesse implicado na sua retirada, afirmou o secretário Tasca inexistir qualquer vício. Na questão temporal acerca da aquisição direta mediante dispensa de licitação dos 200 ventiladores pulmonares, foi nesse mesmo dia, ou seja, 31/3/2020, que foram emitidas as duas notas de empenho, cada uma no valor de R$16.500.000, totalizando os R$33 milhões. Na sequência, esse projeto de lei foi arquivado pela Secretaria de Estado da Casa Civil. Além das coletivas de imprensa acima apontadas, que sugerem a ciência pelo governador do Estado acerca da aquisição dos 200 ventiladores pulmonares com pagamento antecipado, e ainda o imbróglio sobre o projeto de lei, tem-se que o governador Carlos Moisés da Silva fez uma consulta ao Tribunal de Contas de maneira informal no final de março de 2020 e outra, todavia, formalizada em 2 de abril de 2020 sobre a possibilidade de adiantamento de valores pelo Estado aos seus fornecedores, sendo que, por seu presidente, Adircélio de Moraes Júnior, remeteu resposta formal ao gabinete do governador em 3 de abril de 2020. Acerca da conversa informal que o presidente do Tribunal de Contas, senhor Adircélio de Moraes Ferreira Júnior,
teve com o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva, o presidente do Tribunal de Contas esclareceu, em depoimento prestado ao Procurador-Geral de Justiça, Fernando da Silva Comim, em Verbes. Aqui, excelências, no meu voto, eu transcrevo toda, praticamente toda a conversa entre o senhor Adir Célio e o doutor Comim, mas aqui eu vou transcrever apenas alguns excertos que entendo pertinentes. O senhor Adir Célio de Moraes Ferreira Júnior diz o seguinte, perguntado pelo doutor Comim, se recebeu ligação do secretário de saúde, do governador ou qualquer autoridade a respeito da questão dos respiradores. Diz o doutor Adir Célio, houve, essas questões eram debatidas no grupo. O secretário de saúde, Elton Zeferino, me ligou em algumas oportunidades, me questionando dessa situação. Eu me lembro bem de uma oportunidade em que ele questionou o preço de máscaras, né? Tinha subido demais e ele não tinha alternativa senão comprar de um determinado fornecedor. Enfim, aí nós falamos para ele que essa situação deveria ficar muito bem caracterizada, justificada, a ponto de ficar claro que realmente só havia aquele fornecedor e que o preço de mercado era aquele, que era o único que tinha condições de fornecer aqueles equipamentos e por aquele preço, enfim. E nós passamos essa orientação. E uma outra pergunta que veio também era quanto ao pagamento antecipado, não só dos respiradores, mas também de todos os equipamentos envolvidos, máscaras, EPI, enfim. E o que nós colocamos para ele é que o pagamento antecipado, via de regra, ele não era possível. Em situações excepcionais, era possível que esses pagamentos eles ocorressem, mas era preciso que, para isso, aqueles pagamentos se cercassem de uma série de garantias, solidez da empresa, se possível colocar um garante no meio do processo, e ele entendeu, e eu coloquei muito claramente para ele. Seguindo na manifestação do doutor Adir Célio, no final de março, dias depois, o governador também me ligou com essa preocupação dos pagamentos antecipados, no final de março. Eu falei a ele a mesma coisa que eu falei para o secretário, eu falei para o governador, e nós colocamos à disposição para que pudéssemos emitir um parecer técnico que pudesse resguardar o executivo desses pagamentos antecipados, mas desde que fosse feito com as seguranças, as garantias que nós entendíamos que eram necessárias a fim de resguardar o erário e de não expor o poder público a uma situação de completa desvantagem. Você paga antecipado para quem não tem garantia, depois você corre o risco de ficar sem o equipamento e sem o dinheiro. E de forma que o governador, de fato, ele formalizou dias depois, né? Eu não me lembro exatamente quantos dias, se foi no dia seguinte ou nos dias depois. Ele formalizou por meio de um ofício um pedido. Nossa equipe já vinha trabalhando no parecer, de forma que num dia ele encaminhou o ofício e no dia seguinte nós já respondemos com parecer da nossa área técnica, dando todas as condições para que pudesse ser feito o pagamento antecipado naquelas circunstâncias. Pergunto, doutor Comim, esse ofício do senhor governador, quando essa consulta, o pedido de consulta, o pedido de um posicionamento técnico do Tribunal de Contas, foi formalizado pelo Estado anteriormente? Foi formalizado pelo Estado. Anteriormente já, a equipe já estava trabalhando, a equipe do Tribunal de Contas já estava trabalhando na análise jurídica dessa questão? Já, responde o doutor Adir Célio, já, em virtude dos telefonemas que me foram feitos, tanto pelo secretário de saúde, quanto pelo governador. Mais à frente, pergunta o doutor Comim. Então, presidente, diante de toda essa dinâmica, né, que Vossa Excelência já referiu aqui, é possível afirmar que a orientação em relação às cautelas que o governador e o secretário receberam diretamente do senhor, a orientação a respeito de quais cautelas o Estado deveria adotar na realização de compras anteriormente à formalização da própria consulta, isso é possível afirmar que o senhor repassou as conclusões da equipe técnica anteriormente à própria formalização da consulta, é isso? Responde o doutor Adir Célio, isso. De certa forma, eu antecipei, não com a riqueza de detalhes, enfim, mas de maneira sucinta, eu antecipei tanto ao secretário da Fazenda quanto ao governador. Só não sei precisar exatamente em que dias. O do secretário seguramente foi antes do governador. O governador foi mais próximo da formalização. Não sei exatamente a data. Na sequência, ele vai dizer...
Na contextualização que foi nos passado, o problema de compra de respiradores, que o mercado só estava fornecendo com pagamento antecipado, com preço acessível, não só dos respiradores, mas de todos os insumos da área de saúde, não foi trazido o nome de fornecedor, também não se trouxe o nome da Veigamed nem de outra empresa lá do Hospital de Campanha, até porque se tivesse trazido o nome do fornecedor, não... nós poderíamos ter feito um levantamento prévio sobre a idoneidade da Veigamed, que o nosso pessoal da inteligência, dias depois, né, fez o levantamento e chegou à conclusão de que era uma empresa que não tinha condições de fornecer para o Estado. Novamente, o doutor Cominho insiste porque ele queria saber uma data, mais ou menos, que o doutor Adircelli tinha conversado com o governador. Pergunta aqui o doutor Comim, a formalização da consulta se deu no dia 2 de abril, mas as tratativas em relação a essa questão já estavam ocorrendo diretamente entre o senhor e o secretário e o governador antes dessa data, né? O senhor teria como precisar informar de maneira mais precisa a partir de quando iniciaram essas conversas, de quais condições poderiam ocorrer o pagamento antecipado? Daí o doutor Adircelli vai para os prints de tela, que ele diz que conseguiria visualizar através dos prints, né, das conversas com a assessoria, e ele vai dizer, diz o doutor Adircelli, no dia 31 de março, tem uma mensagem enviada pela minha chefe de gabinete ao secretário. Ela diz o seguinte: bom dia, secretário, aqui é chefe de gabinete da presidência do TCE. A pedido do presidente, conselheiro Adircelio, estou fazendo contato para informar que estamos verificando junto a nossos técnicos sobre a melhor forma do TCE auxiliar a secretaria nesse momento. Durante a tarde, devo retornar o contato para sugestões de alinhamento com o senhor. Aqui tinha o pedido também para a gente designar o pessoal para auxiliar, né? Mas tinha o pedido também para, com relação ao parecer, né? E no mesmo dia 31, aqui no grupo Compra Saúde, que é o grupo do nosso pessoal, ela encaminha a seguinte mensagem: falei com o secretário da Saúde, o que eles estão precisando realmente é de orientação quanto à compra mediante pagamento antecipado. Segundo ele, agora os Estados Unidos passarão a comprar da China também e deve aumentar os nossos problemas. Aí ela prossegue. Ainda, segundo ele, o contrato que estavam formatando tem garantias. Isso dia 31 de março. Então, conclui o doutor Comim, pode-se afirmar que o contato inicial teria sido anterior ao dia 31? Sim, diz o doutor Adircelio, ou dia 31 ou antes. Como se verifica do depoimento prestado pelo senhor Adircelio de Moraes Ferreira Júnior, presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, em consulta informal realizada pelo excelentíssimo governador do Estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, o que se deu no final de março de 2020, ou seja, antes do pagamento dos 33 milhões de reais, o governador foi alertado sobre a impossibilidade de pagamento antecipado sem a prestação de garantias. Além de que, apesar da conversa ter se pautado em termos gerais, o doutor Adircelio acredita que sejam os respiradores aqui o tema central, porque era o tema mais palpitante, era o principal insumo que eles estavam precisando. Além disso, na consulta formal realizada pelo governador do Estado de Santa Catarina, da resposta da lavra do presidente do Tribunal de Contas, restou claro que existiam acordos do Tribunal de Contas da União, TCU, prevendo a possibilidade de se efetuar o pagamento antecipado, desde que em caráter excepcional e mediante garantias e cautelas. Do contexto, então, sobressaem algumas conclusões, excelências. O governador Carlos Moisés da Silva, na entrevista coletiva acima citada, no dia 23 de março de 2020, demonstrou ter conhecimento do cotidiano da Secretaria de Estado da Saúde. O governador, em 31 de março de 2020, tinha conhecimento, inclusive, do tipo de equipamento adquirido pela Secretaria de Estado da Saúde, já que na entrevista coletiva, igualmente já transcrita acima, pontuou, abre aspas, acho que o modelo é fixo, né? Eu já tinha conversado isso com o secretário Elton. Depois ele confirma para a gente, foi feita uma aquisição, fecha aspas.
Na justificativa do projeto de lei apresentado ao governador pelo secretário de Estado da Administração, Jorge Eduardo Tasca, em 25/3/2020, há indicativo igualmente de que havia preocupação do governo acerca do pagamento antecipado e eventual exigência de garantia, ou seja, o fato era de conhecimento do governo e especificamente foi levado a conhecimento do governador. No final de março de 2020, o governador, em conversa informal com o presidente do Tribunal de Contas, foi informado sobre a impossibilidade de realizar o pagamento antecipado sem a exigência de garantias, sendo que, apesar do tema ter sido debatido em caráter amplo, o próprio presidente do Tribunal de Contas acredita que a conversa teria como interesse primordial do governo os respiradores pulmonares, porquanto era o tema central à época para eles. Questiono eu aqui, então, eminentes julgadores, se não havia qualquer interferência ou ciência do governador acerca da aquisição dos ventiladores pulmonares pela Secretaria de Estado da Saúde, por qual razão ele teria feito consulta ao Tribunal de Contas sobre eventual possibilidade de pagamento antecipado? Por mais que o assunto possa ter aparência de ser uma consulta genérica ao Tribunal de Contas da possibilidade de pagamento antecipado, qual outro procedimento semelhante estava em trâmite que exigia tal cautela? O projeto de lei que autorizava o Poder Executivo a antecipar parcial ou totalmente os pagamentos nas contratações à efetivação de medidas de mitigação dos impactos sociais e econômicos provocados pela pandemia do coronavírus possuía exatamente o caráter de facilitar a aquisição dos insumos pelo Estado de Santa Catarina. Qual a razão dele ter sido retirado justamente após a inclusão do parágrafo 2º do artigo 1º, que reclamava a justificativa do gestor público para a hipótese de dispensa de garantia ao Estado? Além desses questionamentos que seguem sem resposta clara, há que se observar que a dispensa de licitação na aquisição direta dos 200 ventiladores pulmonares da empresa VeigaMed sequer foi publicada, o que fez com que a Controladoria Geral do Estado não identificasse de plano a existência dessa contratação, a fim de que pudesse acompanhá-la. Ainda, caso o governador do Estado de fato teve conhecimento acerca da compra dos ventiladores pulmonares antes da data em que apontou em sua defesa, qual seja, de 22 de abril de 2020, por que é que não comunicou o órgão central de controle interno a fim de averiguar a regularidade da aquisição desses produtos e impedir o dispêndio de R$ 33 milhões de reais? E qual a razão para não ter feito a glosa da despesa em desconformidade com os preceitos legais? No mais, excelências, destaca-se que a análise acerca da eventual prática do crime de responsabilidade não possui relação com o eventual conluio na prática do crime sob investigação pelo Ministério Público Estadual, ou então objeto do inquérito número 1427/DF, que tramita no Superior Tribunal de Justiça. Nessas investigações, o enfoque é o eventual conluio e fraude na aquisição dos ventiladores pulmonares. Diferentemente disso, nessa seara, a análise não trata de crime no âmbito penal, mas tão somente da responsabilidade política do representado. Diante desse cenário, não se pode deixar de repetir mais uma vez a independência das esferas penal e política, o que foi já, inclusive, reconhecido nestes autos. O importante a destacar é que a eventual conclusão de que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva não tem qualquer participação, ativa ou passiva, na negociação ou na aquisição direta dos ventiladores pulmonares, não impacta na eventual prática de crime de responsabilidade. A responsabilização política está focada no fato de que o representado tenha tido ciência de que o contrato de aquisição dos ventiladores pulmonares previa a hipótese de pagamento antecipado sem a prestação de qualquer garantia ao Estado. Isso, por si só, sem a tomada de qualquer providência a fim de obstar o prejuízo ao erário, já é fato suficiente a responsabilização política, pouco importando para este fim se o contrato administrativo foi firmado por conta de conluio e fraude de terceiros. Assim, o apontamento pelo Ministério Público Estadual de que o excelentíssimo senhor governador não estava em conluio com os fraudadores em nada altera os fatos em análise nesta representação. No mais,
A conclusão do Ministério Público no ponto não se deu em razão de análise probatória exauriente, já que esse remate ocorreu por falta de provas. Ainda, nessa promoção de arquivamento parcial, o próprio Ministério Público aponta que concluiu que o excelentíssimo senhor governador, já no dia 30 de março, tinha certo grau de conhecimento sobre a negociata. Por outro lado, quanto à alegada conclusão pela Polícia Federal de que o excelentíssimo senhor governador Carlos Moisés da Silva não teria praticado ilícito penal, como apontou o seu advogado à Folha 8.452, reiterada na apresentação, em sua sustentação oral, o conteúdo desse documento não foi compartilhado com esse Tribunal Especial de Julgamento, cujo eventual teor foi divulgado apenas pela mídia. Ou seja, não se teve sequer acesso ao documento oficial elaborado pela Polícia Federal, o que permite concluir o desconhecimento sobre seu conteúdo. O que não está nos autos não está no mundo, Excelência. No mais, enfatizo que o ministro Benedito Gonçalves, ao indeferir o compartilhamento de elementos de informação e de prova constantes no inquérito 1427 de Distrito Federal, né, destacou que, abre aspas, o material recolhido nas investigações está em análise e poderá, em momento futuro, ensejar outras providências a cargo da PF ou do MPF que demandam sigilo, fecha aspas. Vale dizer, a questão não está encerrada. Outro sim, o nó górdio, como já destacado, é a não utilização por parte do excelentíssimo governador do estado, Carlos Moisés da Silva, de sua qualidade de gestor da máquina pública, a fim de impedir ou obstar o pagamento antecipado sem qualquer garantia ao poder público. Esses são os argumentos que implicam na minha conclusão, de forma indiciária, de que houve, no mínimo, omissão juridicamente relevante do governador do estado de Santa Catarina na despesa realizada sem a observância das prescrições legais. No tocante à conduta de prestar informações falsas à Comissão Parlamentar de Inquérito. Na representação, os representantes defenderam que o excelentíssimo governador do estado prestou informações falsas à Comissão Parlamentar de Inquérito, que investigou a compra dos 200 ventiladores pulmonares da empresa Veigamed, incidindo em crime de responsabilidade previsto no artigo 47, parágrafo 4º da Constituição do Estado de Santa Catarina. Defenderam que o excelentíssimo governador do estado, ao responder por escrito aos questionamentos da Comissão Parlamentar de Inquérito, informou ter tomado conhecimento da existência do pagamento antecipado à empresa Veigamed tão somente no dia 22 de abril de 2020, em reunião com o então secretário de Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Ciferino, e com o então chefe da Casa Civil, senhor Douglas Borba. Salientaram, entretanto, que já no dia 31 de março de 2020, o excelentíssimo governador submeteu o projeto de lei à Assembleia Legislativa do Estado, com o fito de autorizar o Poder Executivo a antecipar parcial ou totalmente os pagamentos nas contratações de equipamentos necessários ao combate da pandemia. Aduziram ainda que em 2 de abril de 2020, o excelentíssimo governador realizou consulta formal ao Tribunal de Contas acerca da viabilidade de a Secretaria de Estado da Saúde realizar pagamento antecipado a empresas nacionais e estrangeiras, haja vista a necessidade de aquisição imediata de equipamentos de proteção individual e hospitalares. Ponderaram que, dias antes, o governador já havia conversado com o presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, o senhor Adircélio, acerca da possibilidade ou não de pagamento antecipado pelo Estado de Santa Catarina. Diante dos fatos, concluíram que, abre aspas, o governador já sabia do pagamento antecipado para a compra dos respiradores muito antes do dia 22 de abril de 2020. De início, digo eu agora, ainda que os representantes tenham utilizado como fundamento legal para embasar o pedido de impeachment o artigo 47, parágrafo 4º da Constituição do Estado de Santa Catarina, dessume-se que o então presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado Júlio César Garcia, ao decidir pelo conhecimento do pedido, esclareceu que, abre aspas, quanto à conduta citada, em que pese configure crime de responsabilidade, sua incursão é junto ao artigo 9º, item 7º da Lei 1079-50 e não no artigo 47 da Constituição Estadual, fase a competência delineada pelo artigo 22, 1 e 5, parágrafo único da Constituição Estadual. Assim, viável a admissibilidade do processo por crime de responsabilidade quanto aos fatos narrados. Fecha aspas.
Também o Decreto Legislativo 18.338, de 22 de outubro de 2020, ao autorizar a instauração de processo por crime de responsabilidade contra o excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina, imputou ao denunciado, representado, a prática do disposto no artigo 11, item 1, cumulado com o artigo 9, itens 3 e 7, todos da Lei 1079/50, sem mencionar a Constituição do Estado de Santa Catarina. Nesse contexto, ainda que o excelentíssimo senhor governador do Estado de Santa Catarina tenha, em suas informações, defendido ser, abre aspas, comezinha a lição a vedar os estados e municípios a inovarem em matéria de crimes de responsabilidade, pois se trata de competência legislativa privativa da União, a definição de tais crimes, bem como processamento e julgamento nos termos da súmula vinculante número 46 do STF, extrai-se que o fundamento legal não está inserido na Constituição Estadual, mas na própria Lei 1079/50, que em seu artigo 9, item 7, estabelece como crime de responsabilidade contra a probidade na administração, abre aspas, proceder de modo incompatível com a dignidade, a honra e o decoro do cargo, fecha aspas. Ingressando propriamente na análise da existência ou não de justa causa para o recebimento da representação, extrai-se que, ao prestar informações por escrito à Comissão Parlamentar de Inquérito, o senhor governador informou que somente em 22 de abril, em reunião com o então secretário de Estado de Saúde, com o chefe da Casa Civil, e com o chefe de gabinete, teria sido informado pelo então secretário do Estado da Saúde sobre a existência de pagamento antecipado à empresa contratada e sobre a indefinição na entrega dos ventiladores pulmonares adquiridos. Entretanto, a despeito das informações prestadas, há nos autos da presente representação elementos que denotam que o excelentíssimo senhor governador do Estado teria sido comunicado sobre o pagamento antecipado dos respiradores em data anterior à informada à Comissão Parlamentar de Inquérito. Eu falo aqui novamente a respeito das lives, né, que ele promovia, né, enfim, realizava as lives, participava das lives, na companhia do então secretário de Estado da Saúde, para tratar de diversos temas relacionados ao enfrentamento da Covid-19. Falo, então, da coletiva de imprensa realizada no dia 27 de março, onde o governador afirmou que estaria em contato com fornecedores do mercado internacional para aquisição de respiradores e que o preço, então, praticado superava substancialmente seu valor de rotina. Complementando a fala do governador, o secretário de Saúde, Elton de Souza Severino, destacou que, no momento, a oferta apresentada era a única disponível e que não haveria expectativa de recebimento de grande volume de respiradores em curto prazo. Na sequência, retomando a fala, afirmou o governador que os produtos estavam sendo ofertados pelo dobro de seu preço e que o fornecedor local estaria repetindo o valor da China, cabendo ao poder público optar por pagar o preço ofertado ou se sujeitar ou não, ou se sujeitar a não ter leitos de UTI suficientes à população. Com efeito da fala do excelentíssimo governador do Estado, percebe-se que, ainda em março, estava ciente das condições de mercado para aquisição dos respiradores, sendo possível que em 27 de 3 de 2020, dia seguinte à autuação do processo 37070/2020, já tivesse conhecimento da exigência de pagamento antecipado para aquisição dos ventiladores pulmonares. Alguns dias depois, no dia 31 de 3 de 2020, data em que for assinada a dispensa de licitação e a ordem de fornecimento no processo da Secretaria de Estado de Saúde, questionado sobre o modelo dos respiradores, se para UTI ou móvel, o excelentíssimo senhor governador esclareceu que se tratava de modelo para utilização e instalação hospitalar e afirmou já ter sido realizada uma aquisição, mostrando estar a par do andamento dos processos de compra. No mesmo dia 31, também o excelentíssimo senhor governador encaminha a mensagem 414 ao excelentíssimo senhor presidente e senhoras e senhores deputados da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, submetendo a deliberação do projeto de poder legislativo o projeto de lei que autorizava o Poder Executivo a antecipar parcial ou totalmente os pagamentos nas contratações dos bens necessários à mitigação dos impactos sociais e econômicos provocados pela pandemia do coronavírus, inclusive com solicitação de tramitação em regime de urgência.
Trata-se, pois, de mais um indício de que o excelentíssimo senhor governador, naquela data, 31 de março, já tinha conhecimento de que haveria compras com pagamento antecipado em andamento. Estranhamente, no mesmo dia em que encaminhado à Assembleia Legislativa, solicitou que fosse desconsiderada a mensagem supostamente enviada por equívoco, eis que ainda pendia de ajustes por parte do Poder Executivo, ou seja, a mensagem que encaminhava o projeto de lei. A despeito do motivo alegado pela solicitação de devolução, né, que fosse desconsiderada a mensagem, o então chefe da Casa Civil, o senhor Douglas Borba, em depoimento prestado à Comissão Parlamentar de Inquérito, afirmou que o projeto de lei foi retirado em razão de divergências internas e porque entendiam que o governo estadual não deveria fazer pagamentos adiantados, que não haveria essa necessidade nem essa possibilidade. Já o secretário de Estado de Administração, o senhor Jorge Eduardo Tasca, também em depoimento prestado à Comissão Parlamentar de Inquérito, afirmou desconhecer o motivo da retirada do projeto de lei. Na sequência, mencionou que, posteriormente, em conversa com o então chefe da Casa Civil, o senhor Douglas Borba, tomou conhecimento de que teria havido uma decisão da própria Casa Civil, de que não seria necessário enviar o projeto de lei. Também questionado, afirmou não existir nenhum equívoco no projeto de lei encaminhado, bem como que, de sua parte, não haveria nenhum ajuste a ser feito no projeto. Também causa estranheza que, dois dias depois da retirada do projeto de lei, tenha o excelentíssimo senhor governador do Estado, a pedido do então secretário de Estado da Saúde, formulado consulta formal ao Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina acerca da viabilidade da Secretaria de Estado da Saúde realizar pagamento antecipado para empresas nacionais e estrangeiras diante da necessidade de aquisição imediata de equipamentos. Com efeito, se a retirada do projeto de lei decorreu do entendimento do próprio governo de que não se poderia e não se deveria realizar pagamentos antecipados, não haveria motivos para, nos dias que se seguiram, realizar consulta formal ao Tribunal de Contas do Estado sobre a viabilidade de pagamento antecipado, o que igualmente pode indicar que o excelentíssimo senhor governador já tivesse ciência de que pagamentos antecipados estavam sendo realizados. De mais a mais, no dia 11 de abril de 2020, em nova coletiva de imprensa, também ao lado do então secretário de Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, e de outros integrantes do governo, o excelentíssimo senhor governador do Estado, quando questionado sobre o valor a ser pago para a construção do hospital de campanha em Itajaí, afirmou que o momento era de exceção. E, ao dar o exemplo dos respiradores, salientou que o valor de mercado estaria bastante acima do comercializado anteriormente, bem como que mesmo quem paga R$ 160 mil reais pelos ventiladores não estaria recebendo. Situação que, ainda nas palavras do excelentíssimo senhor governador do Estado, estaria sendo vivenciada pelo Estado de Santa Catarina. A fala do governador Moisés é no que importa. Eu vou dar um exemplo dos respiradores. Até pouco tempo se comercializava um respirador por R$ 30 mil reais. E as últimas ofertas que nós tivemos aí dos preços mais altos, Elton, chegou a quanto o respirador? A média hoje de mercado, responde Elton de Souza Zeferino, é entre R$ 120 e R$ 160 mil reais. Então, fala Moisés. Quem paga R$ 160 mil, reais, às vezes, não recebe. E é a situação que nós estamos lidando hoje em Santa Catarina. Nós temos processo de importação. Estamos lutando para que esses respiradores cheguem aqui. Mesmo com o preço aí, é praticamente 5 vezes acima do seu preço de mercado. Isso em 11 de abril. De fato, digo eu, ao afirmar que quem paga R$ 160 mil reais às vezes não recebe, e que essa é a situação que nós estamos lidando hoje em Santa Catarina, evidencia o governador que já naquele momento, 11 de abril, o excelentíssimo senhor governador do Estado tinha ciência do pagamento antecipado à empresa VegaMed no valor de R$ 165 mil reais por ventilador, e que até então, embora vencido o prazo para a entrega da primeira metade, entre 5 e 7 de abril, ainda não havia recebido nenhum equipamento.
Outro sim, em acareação entre a superintendente de gestão administrativa, senhora Márcia Regina Jeremias Pauli, o então chefe da Casa Civil, senhor Douglas Borba, e o então secretário de Estado da Saúde, senhor Elton de Souza Zeferino, realizada pela Comissão Parlamentar de Inquérito, o então secretário de Estado da Saúde informou que no dia 15 de abril de 2020, após reunião realizada com a Procuradoria-Geral do Estado, comunicou o excelentíssimo senhor governador do Estado acerca da situação envolvendo a compra dos respiradores. Aqui, excelências, eu transcrevo tanto o depoimento do senhor Elton Zeferino, que ele diz que no dia 15 ele foi à Procuradoria-Geral do Estado e logo depois que aconteceu uma live, ele se reuniu com o governador do Estado e passou a situação. Ó, estive na PGE, fiz isso, isso e isso, e a orientação da PGE é a seguinte, tá? Isso aconteceu, então, no dia, segundo o então secretário Elton, no dia 15 de abril. Posteriormente, perguntado pelo deputado estadual Valdir Cobalcini, o deputado ele introduz a fala dizendo o seguinte, além de outras situações. O interessante nesse processo, eu quero fazer uma pergunta, porque é espantoso que somente no dia 22 de abril, deputado Milton, o governador em uma reunião teve acesso a essas informações. Ninguém, o secretário da Casa Civil, o secretário da Saúde, a servidora Márcia, disse no seu depoimento que era impossível que o governador não tivesse essas informações. E eu quero constatar vocês, ninguém falou com o governador? Responde Elton de Souza Zeferino. Dia 15, deputado, eu já coloquei. Logo depois que eu saí da Procuradoria-Geral do Estado, informei o governador. Dia 15. Posteriormente, ainda durante a acareação, indagados pelo deputado estadual Kennedy Nunes, cada depoente mencionou a data a partir da qual o excelentíssimo governador do Estado passou a ter ciência dos fatos que envolveram a aquisição dos ventiladores pulmonares da empresa Veigamed. E aqui, na sequência, o secretário estadual, o então secretário da Saúde, Elton de Souza Zeferino, afirma que foi no dia 15. O secretário, então secretário da Casa Civil, fala que foi dia 22, dizendo que não tinha conhecimento da conversa do secretário Elton com o governador. E a Márcia Regina Jeremias Pauli diz que foi dia 27 de março. Então, conclui o deputado estadual na live do dia 27, né? Conclui o deputado estadual Kennedy Nunes, então, que nós teríamos, então, três datas que envolvem diretamente o governador, ou seja, dia 27, dia 15 e dia 27 de março, dia 15 de abril e dia 22 de abril. De mais a mais, o excelentíssimo senhor governador, quando eventualmente expressou o fato divergência à realidade, ou seja, quando ele encaminhou a manifestação dizendo que teria tomado conhecimento dia 22 de abril, ele não estava na Comissão Parlamentar de Inquérito na condição de acusado, mas tão somente na qualidade de testemunha, informante, razão pela qual poderia ter optado, se quisesse, ao silêncio, mas não foi o que ocorreu. Não poderia, então, se for o caso, ter mentido. Desta feita, diante dos elementos até então amealhados aos autos, é possível aferir a existência de indícios de que o excelentíssimo senhor governador do Estado, em resposta aos questionamentos efetuados pela Comissão Parlamentar de Inquérito, tenha prestado informação falsa ao afirmar que somente veio a ter conhecimento do pagamento antecipado efetuado à empresa Veigamed no dia 22 de abril, passível de tipificação como crime de responsabilidade nos termos do artigo 9º, item 7, da Lei 1079/50, procedendo de modo incompatível com a dignidade, a honra e o decoro do cargo. Finalizo então, senhor, eminentes julgadores, analisando os fatos relativos à ausência de punição aos subordinados. Na representação, os autores defenderam que o excelentíssimo governador do Estado deixou de tornar efetiva a punição de seus subordinados quando manifestem delitos funcionais ou na prática de atos contrários à Constituição. Em suas informações, o governador disse que em 22 de abril de 2020, data em que alega ter tomado conhecimento dos fatos, notificou a Polícia Civil e já no dia seguinte realizou reunião com o delegado diretor da Diretoria Estadual de Investigações Criminais, DEIC, e com o delegado-geral da Polícia Civil para tratar do tema.
Salientou ainda que, abre aspas, a construção judicial de mais de 3 milhões destinados ao ressarcimento dos danos causados ao erário deveu-se, em função de ação judicial movida pela Procuradoria do Estado de Santa Catarina, em desdobramento das medidas determinadas pelo governo do Estado. Fecha aspas. Destacou também a instauração de processo pela Controladoria Geral do Estado ainda no mês de abril. O primeiro recomendando providências à Secretaria de Estado da Saúde em face de indícios de irregularidades na contratação e pagamento antecipado, e o segundo objetivando investigação preliminar destinada à apuração de supostos atos lesivos à administração pública estadual com tramitação sigilosa na CGE, atualmente em análise, para os encaminhamentos finais quanto à instauração do processo de responsabilização das empresas e dos processos administrativos disciplinares dos servidores envolvidos na prática dos atos. Em complemento, mencionou terem sido abertas duas sindicâncias administrativas, objetivando investigar os fatos ligados à aquisição dos respiradores, bem como apurar possíveis irregularidades nos processos de contratação inerentes ao enfrentamento da pandemia. De fato, a declaração de páginas 7.761 e 7.762, é prestada pelo delegado diretor da Diretoria Estadual de Investigações Criminais, DEIC, confirma a realização de reunião no dia 23 de abril de 2020, por solicitação do excelentíssimo senhor governador do Estado, para tratar da questão relativa às compras dos respiradores. O ofício elaborado pela Controladoria Geral do Estado, datado de 28 de setembro de 2020, confirma que em 27 de abril de 2020 foram instaurados de ofício dois processos. O primeiro recomendando providências à Secretaria de Estado da Saúde e o segundo destinado a apurar supostos atos lesivos à administração pública na aquisição dos respiradores da VeigaMed. Na oportunidade, afirmou o Controlador-Geral do Estado, o senhor Cristiano Socas da Silva, que, abre aspas, os relatórios e os autos dessa investigação preliminar foram entregues aos órgãos de controle externo e o processo que tramita em sigilo encontra-se sob análise da COJUR para os encaminhamentos finais quanto à instauração dos procedimentos de responsabilização das empresas e dos processos administrativos disciplinares dos servidores envolvidos na prática dos atos. Entretanto, digo eu então, a despeito das informações prestadas pelo excelentíssimo senhor governador do Estado, é possível verificar que, apesar de terem seus nomes envolvidos no processo de aquisição dos ventiladores pulmonares, o então secretário de Estado da Saúde, senhor Eldon Souza Zeferino, e o então chefe da Casa Civil, senhor Douglas Borba, somente deixaram seus respectivos cargos após pedirem exoneração. O primeiro em 30/4/2020 e o segundo em 10/5/2020. Com efeito, a depender da apuração da data efetiva em que o excelentíssimo governador do Estado teve ciência das irregularidades existentes no processo de aquisição dos ventiladores pulmonares da empresa VeigaMed, a ser aferida no curso da instrução, é possível que o excelentíssimo senhor governador do Estado tenha, de fato, deixado de tornar efetiva a responsabilidade de seus subordinados quando manifestem delitos funcionais ou na prática de atos contrários à Constituição Federal. Desta feita, diante de tudo consignado, também quanto a este ponto, entendo restar demonstrada a existência de indícios suficientes de autoria e materialidade a autorizar o recebimento da representação. Ante o exposto, eminentes julgadores, o meu voto é no sentido de não receber a representação no que trata das alegações referente ao Hospital de Campanha, porquanto inepta no ponto, e receber a representação no que trata de todos os pontos sobre a aquisição dos 200 ventiladores pulmonares. Ordenação de despesa sem observância das prescrições legais, artigo 11, item 1, segunda parte da Lei 1079/50, item 2, prestar informações falsas à Comissão Parlamentar de Inquérito, artigo 9º, item 7º da Lei 1079/50, item 3, ausência de punição aos subordinados, artigo 9º, item 3º da Lei 1079/50. É como voto, eminentes julgadores, pedindo escusas, eminente presidente, pela extensão já resumida do voto. Meu muito obrigado. Pois não, muito obrigado, desembargadora Rosane, que elaborou o parecer
na verdade, é o voto, né, de Vossa Excelência, adiantando a questão. Eu consulto, Vossas Excelências, eminentes pares, o artigo 10 do roteiro, ele determina o início da coleta do voto pela desembargadora aqui mais antiga, desembargadora Sônia, votaria em seguida. Em segundo, o parlamentar com maior número de mandatos, né, que é o deputado Marcos Vieira. Mas, dado o adiantado da hora, pela manhã, nós investimos na manhã, com a abertura e todas essas questões de ordem e o voto, eu questiono Vossa Excelência e pergunto se nós poderíamos estabelecer um recesso agora, nesse momento, e voltarmos em uma hora. Todos concordam com essa providência? De acordo, para um melhor rendimento depois. De acordo, presidente. Na tarde. De acordo, também. De acordo, senhor presidente. De acordo, presidente. De acordo. De acordo, presidente. Deputado Cobalcini, presidente. Também. Deputado Fabiano, também. De acordo, presidente. Desembargador Zanellato, ok? Desembargador Zanellato, também. Perfeito, de acordo, senhor presidente. Desembargador Pacheco, também. De acordo, presidente. Desembargadora Sônia. De acordo. Perfeito. Desembargador Schuster já se manifestou, né? Desembargador Schaeffer, também. Ok? Agora voltou. Ah, doutor, deputado Schaeffer, desculpe, também já se manifestou, perfeito. Então, estabeleço o recesso por uma hora, regressamos a uma hora da tarde, perfeito? Está suspensa a sessão.